Olá, muito boa tarde. Está começando a partir de agora mais uma transmissão de uma sessão plenária ordinária aqui, direto do plenário Coronel Valença, na sede do Legislativo de Santa Maria, onde logo mais os parlamentares darão início a mais uma sessão. Hoje, 2 de abril de 2024, nós temos já algumas situações sendo encaminhadas aqui na Casa do Povo. Temos, já é conhecida a ordem do dia, teremos aqui logo mais a votação de moções, também temos um projeto de lei, mas há a possibilidade, também os vereadores já trabalham com isso, de uma sessão extraordinária para tratar da revisão anual geral dos servidores do Legislativo de Santa Maria e também a criação de uma função gratificada voltada ao setor técnico financeiro da casa e ainda a atualização do valor referente ao Vale Alimentação. E essa questão que envolve a sessão extraordinária vai ser explicada pelo procurador jurídico da casa, Lucas Sacol, advogado do Legislativo, procurador à frente da casa, que nos dirá como é que se dá essa sistemática do funcionamento de uma sessão extraordinária. Muito boa tarde, seja bem-vindo, procurador. Boa tarde, Marcelo. Boa tarde a todos os telespectadores da TV Câmara. De fato, hoje a gente está numa expectativa de serem deliberados pelo plenário alguns projetos que possuem o prazo legal, né, para assim serem apreciados. Tendo em vista que esse ano é um ano eleitoral, nós temos até o fim dessa semana para fazer a análise e deliberação daquelas matérias que envolvem qualquer tipo de aumento, de reajuste dos salários dos colaboradores, dos servidores públicos. Então, a mesa diretora do Legislativo fez esse encaminhamento, os projetos estão em tramitação, não estão na pauta porque ainda necessitam de avançar em algumas comissões, mas ocorrendo esse entendimento, né, dos parlamentares e a convocação do presidente, vai ser feita então essa sessão extraordinária para que possam ser avaliados pelo pleno essas matérias que têm um prazo legal e devem ser deliberadas pelo sim ou pelo não ainda nessa semana. Lembrando também que essas outras situações que o senhor pontuou, elas não têm, então, necessariamente agora um esgotamento para esta semana. Basicamente, a situação que nós tratamos do subsídio dos parlamentares para a próxima legislatura. Então, há, aí, como o senhor pontuou, uma margem ligeiramente maior para, então, deliberar sobre este tema aqui no plenário. Sim, a fixação do subsídio dos agentes políticos, que são dos vereadores, do prefeito e dos secretários, a gente ainda tem um período para fazer essa deliberação, que é até 180 dias do término do mandato, ou seja, até o mês de junho. Então, nós não teríamos essa compulsoriedade de até sexta-feira fazer a deliberação, porque a Constituição nos permite nos dar esse prazo, diferente dessas matérias que envolvem os servidores, o salário dos servidores, que a gente tem um prazo fatal previsto no Código Eleitoral e, por isso, então, tem que haver essa deliberação em tempo para evitar qualquer nulidade ali na frente. Tá certo. A gente agradece ao procurador jurídico do Legislativo, Lucas Sacol, que nos falava, então, sobre essas situações que envolvem, então, logo mais, a sessão extraordinária, o que tudo indica, ao fim da sessão plenária ordinária, então, será convocada uma sessão extraordinária. Nós damos sequência aqui ao nosso giro no plenário Coronel Valença, e nós falamos com o presidente da Comissão de Saúde, o vereador Tony Oliveira, do Podemos, porque amanhã a Secretaria Municipal de Saúde, mais especificamente o titular da pasta, o secretário Guilherme Ribas, estará aqui na casa para fazer uma prestação de contas também a respeito do ano de 2023, as políticas que foram implementadas, e essa questão vai ser acompanhada pela comissão que o senhor preside. Boa tarde, bem-vindo. Boa tarde, Marcelo. Então, a Secretaria de Saúde, né, entrou em contato com a gente da Comissão de Saúde aqui da casa, o qual amanhã, né, estarão aqui tanto o Guilherme, tanto a Ana Paula, né, o pessoal todo da secretaria, para essa audiência pública amanhã, para trazer o relatório aí da gestão 2023, né, não é 2024, é gestão 2023. Então eu já faço o convite aqui também para toda a nossa comunidade de Santa Maria, se puder fazer presente amanhã às 9 horas da manhã, quando a Secretaria, em conjunto com a Comissão de Saúde, vai trazer esse relatório de 2023 da Secretaria de Saúde aqui de Santa Maria. Perfeito. A gente agradece ao vereador Tony Oliveira, presidente da Comissão de Saúde, falando sobre a audiência pública que ocorrerá amanhã. O presidente Manuel Bade, que já fez o chamamento dos colegas vereadores, você segue acompanhando a sessão plenária ordinária pelo canal 18.2 e também pelo nosso canal no YouTube.
Atenção, senhores vereadores, tomem seus devidos lugares para que nós possamos dar início à nossa sessão plenária ordinária na tarde de hoje. Senhor secretário, solicito a Vossa Excelência que faça verificação de quórum. Solicito, senhores vereadores, que tomem seus devidos lugares. Os assessores também, para que possamos dar início à sessão plenária ordinária de número 13, de 2 de abril de 2024. Mas não... Atenção, senhores vereadores, solicito verificação de quórum. Muito boa tarde, senhor presidente, vereador Manuel Batic. Senhores vereadores, solicito que tomem seus devidos lugares. Aos dois dias do mês de abril de 2024, conforme o boletim legislativo número 13 de 2024, publicado em 1º de abril de 2024, como presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria e com os poderes que me confere a lei orgânica do município e o regimento interno desta casa, declaro aberta a sessão plenária ordinária de número 13 e de imediato solicito ao secretário que faça verificação de quórum. Também peço que os senhores vereadores façam o login no sistema eletrônico para que também auxiliem na verificação de quórum. Muito bem, senhor presidente, vereador Manuel Batic. Também nosso vice-presidente, vereador Pablo Pacheco. Nosso segundo secretário, vereador Givago Ribeiro. Senhores e senhoras vereadoras, público que nos assiste nas galerias, TV Câmara e também rede social. Vamos à primeira verificação de quórum deste dia 2 de abril de 2024. Vereador Adelar Vargas dos Santos Bolinha em plenário. Vereador Admar Pozobon. Vereador Alexandre Vargas em plenário. Vereadora Anita Costa Beber. Vereador Danclar Rossato, professor Danclar. Vereador Getúlio de Vargas, delegado Getúlio em plenário. Vereador Givago Ribeiro em plenário. Vereadora Helen Cabral. Vereador João Ricardo Vargas, coronel Vargas em plenário. Vereador Juliano Soares, o Juba. Professora Lucy Duarte, tia da moto, em plenário. Vereador Manuel Batic, professor Maneco, em plenário. Vereadora Marina Calegaro. Vereador Pablo Pacheco, em plenário. Vereador Paulo Ricardo Siqueira Pedroso. Vereadora Roberta Leitão. Vereador Rudes Rodrigues. Vereador Tony Oliveira em plenário. Vereador Tobias Calil em plenário. Vereador Valdir Oliveira em plenário. Vereador Werner Hempel em plenário. A quórum regimental, senhor presidente. Como estamos com quórum regimental, como diz o artigo 111 do regimento interno, daremos então início aos trabalhos dessa sessão plenária e considerando que as atas, correspondências e proposições já foram enviadas por e-mail dos vereadores e são de conhecimento prévio de todos, submeto ao plenário a dispensa da leitura das atas da sessão ordinária número 11,
de 26 de março de 2024 e 12 de 28 de março de 2024, bem como leitura das correspondências recebidas, leitura das proposições enviadas à mesa, leitura dos pedidos enviados ao Executivo e leitura das respostas aos pedidos de informações. Consulto, senhores vereadores, aqueles que acordam permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem de alguma forma. Aprovado. Então, nesse momento, nós colocamos em votação as atas da sessão ordinária número 11, do dia 26 de março de 2024, e 12 do dia 28 de março de 2024. Solicito que os vereadores, pelo sistema eletrônico, façam o seu voto. Vereador Adelar. Vereador Juliano Soares, estão na CCJ. Então, vereadora Ellen Cabral, vereadora Marina Calegaro, seu voto. Encerramos a votação. Resultado? 13 votos favoráveis, nenhum voto contrário. Aprovada as atas de número 12 e de número 11. Relatório de viagem. Relatório de viagem, senhor presidente, item 1, título, relatório de viagem número 17/2024. Autorização de viagem número 12/2024. Autoria, vereador Getúlio Jorge de Vargas. Ementa, visita à Câmara Municipal de Santo Ângelo em 21/3/2024. Item 2, título, relatório de viagem número 13/2024. Autoria, Divisão de Informática e Tecnologia, Gilson Oliveira Porto. Ementa, relatório de viagem para treinamento de servidor. Item 3, título, relatório de viagem número 18/2024. Autoria, vereador Valdir Oliveira. Ementa, relatório de viagem a Brasília no período dos dias do dia 18 a 20 de março de 2024. Tribuna livre. Item 4, tribuna livre, senhor presidente. Entidade, Associação dos Servidores da Universidade Federal de Santa Maria. Assunto. Assunto, greve dos servidores técnico-administrativos da Universidade Federal de Santa Maria. Oradores, Alessandra Bastos, Natália São Martim, Maurício Severo e Ciro Oliveira. Então, nesse momento, nós convidamos os oradores para que possam utilizar a tribuna desta casa no espaço regimental de 10 minutos, prorrogáveis por mais 5, ou seja, até 15 minutos. A Alessandra Bastos, a Natália, o Maurício e o Ciro Oliveira. Então, nesse momento, colocamos a tribuna livre à disposição da nossa Associação de Servidores da Universidade Federal de Santa Maria, a nossa SUFSM. A palavra é de vocês. Tem até 15 minutos. Nosso Alô? Painel está... Só um minutinho que já liberamos.
Tá bem, nós estamos aqui com o painel, 15 minutos, e a gente, quando faltar 5 minutos, a gente orienta vocês, mas nesse meio tempo vocês podem intercalar, não tem problema nenhum, tá? Conseguimos? Está lá, tá? Aquele lá. É aquele lá, tá bem? Então tem 15 minutos, tolerando mais um ou dois, se for necessário. A palavra é de vocês. Muito boa tarde a todos e todas. Gostaria de fazer uma saudação inicial, então, à mesa diretora dessa casa, aos telespectadores da TV Câmara. Agradecer o espaço aqui da Tribuna Livre, né, da Câmara Municipal de Vereadores, que é uma instância que também é conhecida como a Casa do Cidadão de Santa Maria, né? Aqui é um espaço, igualmente com a nossa UFSM, é um espaço de debate, de reflexão, de crítica e de discussão política. E fazendo uma saudação também à nossa instituição mãe, a UFSM, né? Que também é uma instituição importante e fundamental para a nossa cidade. É a instituição que é exemplo e referência no Brasil e no mundo para do ensino, da pesquisa, da extensão, do desenvolvimento de ciência, especialmente as mulheres dessa instituição, servidoras que são referência e premiadas diversas vezes. Gostaria de fazer uma saudação também à população de Santa Maria. Eu que sou morador de Santa Maria, nascido e criado lá na região sul, na Vila Lorenzi. E uma saudação especial agora para a minha categoria, categoria que está em greve e em luta, né, e com muito orgulho de fazer parte dessa instituição que é a SUFSM, onde nós temos aposentados, ativos e que tem essa importância, né, nessa discussão política, sempre nos movimentos sociais dentro de Santa Maria, no Brasil e lá em Brasília também. A gente tem uma representação de 5 colegas que estão no nosso Comando Nacional de Greve, que estão juntamente também, tem, na verdade são 6, porque tem a Loiva Chance também que está lá, que ela é coordenadora geral da FASUBRA, que é a nossa federação. Esses 6 colegas estão nos representando lá em Brasília, sentando na mesa de negociação com o governo, visitando parlamentares e levando as nossas pautas e o nome de Santa Maria lá em Brasília. E é por isso que eu gosto de dizer que Santa Maria, eu tenho orgulho da UFSM, da SUFSM, que é essa entidade, e gostaria que todos santamarenses também sentissem esse orgulho. Eu vou colocar bem rapidamente 3 pautas principais da nossa greve. A gente está pedindo reestruturação da nossa carreira, sim, e recomposição das perdas. Por que a gente está pedindo recomposição das perdas? É bem claro, a gente não está pedindo aumento aqui, a gente está pedindo reposição das perdas, porque eu gostaria de fazer pedir para os colegas aqui, estão na mesma situação que eu, mas os outros que pudessem pegar os seus contra-cheques de janeiro de 2017, 7 anos atrás, e olhassem o valor que eles recebiam em janeiro de 2017, é o valor que nós estamos recebendo hoje. Vou fazer uma correção, porque o ano passado a gente teve uma recomposição emergencial de 9%. Mas, de janeiro de 2017 até agora, são quase 50% de perdas. E é isso que a gente está pedindo, é a recomposição das perdas salariais. A gente não está pedindo aumento. Outra pauta também é sobre o orçamento da instituição. A UFSM, fazer uma reflexão também, se vocês pegarem o orçamento da UFSM de 2016, 8 anos atrás, é o mesmo orçamento que essa instituição está vivendo, vai ter que sobreviver nesse ano de 2024. Exatamente o mesmo orçamento. E, enquanto isso, a mídia, né, a mídia está sempre divulgando que esse ano o governo federal está batendo recorde de orçamento. Desde quase 30 anos, de 95, nunca bateu tanto recorde na arrecadação de impostos. E é isso que a gente está pedindo aqui para vocês, vereadores, para os partidos de vocês, que nos ajudem a fazer essa... Porque quem é santamarense deve honrar essa cidade e saber que esse orçamento é do governo federal e é importante que ele venha para Santa Maria. Que seja recomposto o orçamento da universidade e os nossos salários também, porque a gente vive aqui, a gente trabalha aqui e gasta aqui,
né? Então, se esse orçamento não vir para Santa Maria, ele vai para outro lugar. E é isso que a gente está pedindo para os nobres vereadores, esse apoio, né, para que as nossas pautas sejam levadas. E, para finalizar, o nosso slogan da nossa greve. Agora é greve porque é grave a situação. Boa tarde a todas e a todos. Saudar os vereadores e vereadoras presentes. Quero saudar também o Marcelo Carlini, diretor da CUT e da Sintra Chuf do Rio Grande do Sul, que está presente aqui nos apoiando. Quero saudar todos os nossos colegas e colegas que estão aqui presentes, estão se mobilizando para essa greve, que está muito forte dentro do FSM. É notório que o FSM é extremamente relevante para Santa Maria e região. Ela torna o município um verdadeiro núcleo de um acontecimento de desenvolvimento. Abre o interior do Estado para o futuro e constrói uma verdadeira identidade para Santa Maria. A universidade desenvolve atividades de ensino, pesquisa e extensão nos mais variados assuntos e temáticas. Fortalece a estrutura social, geração de renda e tecnologia comprometida com a sociedade e a Agenda 2030. Está empenhada para o desenvolvimento humano, trabalhando ativamente com lideranças das comunidades santamarienses. É uma universidade fundada em cima dos princípios de uma nova universidade, sem muros e verdadeiramente conectada com a comunidade na qual está inserida. Santa Maria e o FSM são indissociáveis porque é uma universidade pensada sobre valores de que a relação da instituição e comunidade deve ser assim, indissociável. Para todo esse desenvolvimento, os e as servidoras técnicas administrativas em educação TAI fazem parte de uma categoria nas instituições federais de ensino, que compreendem centenas de cargos classificados em 5 níveis distintos. De modo que o agrupamento, por nível, segue o critério exigido de grau de qualificação. Todo e toda técnica administrativa em educação possui atribuições gerais disponíveis na Lei nº 9.091, de 2005, planejar, organizar, executar ou avaliar as atividades inerentes ao apoio ao ensino, à pesquisa e extensão, executar tarefas específicas utilizando-se de recursos materiais, financeiros e outros de que a instituição dispunha, visando assegurar a eficiência, a eficácia e a efetividade das atividades de ensino, pesquisa e extensão das instituições federais de ensino. Através dos cargos que atuam os técnicos e técnicas, se conectam e interagem em todos os setores da universidade, onde são desenvolvidas atividades de ensino, pesquisa, extensão e de gestão. Muitos também são investidos em cargos de direção ou funções de chefia, com a missão de gerenciar e administrar a instituição, visando prestar um bom serviço público à sociedade. Podemos dizer que os técnicos e técnicas administrativas em educação têm um papel estratégico para o funcionamento das instituições federais. Alguns são concursados para desempenhar atividades de laboratório, já outros para atender demandas na área administrativa, financeira, da saúde, como o USME, ou de pessoal. Ambas as contratações visam atender as atividades fim, e é certo que para o cumprimento dessas atividades, toda instituição, embora tenha seu corpo de docentes, precisa de um eficiente e organizado quadro de técnicos e técnicas administrativas em educação. Independente do cargo que atuamos, da atividade ou função que exercemos ou do setor que trabalhamos, é certo que a contribuição dos servidores e servidoras técnicos administrativos em educação é primordial para alcançar os objetivos institucionais e promover uma universidade pública exemplar, proporcionando uma educação de qualidade e referenciada socialmente. O empenho, a dedicação e a participação efetiva dos servidores e servidoras técnicos administrativos em educação garantem o funcionamento do FSM nas áreas administrativas e acadêmicas e promovem a eficiência e a qualidade do atendimento aos usuários. Por tudo isso, precisamos ser valorizados e valorizadas. E o apoio da comunidade santamariense e da Casa do Povo, a Câmara de Vereadores e Vereadoras, é fundamental para a nossa luta. Luta de valorização da nossa categoria, que inclui o reajuste do nosso salário, que proporcionará a manutenção e a qualidade do funcionamento das universidades públicas e gratuitas para a comunidade. Viva os tais e as tais da UFSM. Tranquilo.
Muito boa tarde a todos e a todas. Boa tarde, senhoras vereadoras, senhores vereadores. Boa tarde ao público de Santa Maria que nos acompanha pela TV Câmara e também presente aqui no plenário. Uma boa tarde especial à nossa categoria, trabalhadores e trabalhadoras técnico-administrativos em educação, aqui no nosso plenário e também pelas redes sociais da ASUFSM. É uma honra estar aqui ocupando essa tribuna da Casa do Povo e que precisa cada vez mais ouvir o seu povo, né? Também é uma honra a gente estar aqui representando a nossa categoria. Somente em Santa Maria somos quase 4 mil servidores e servidoras técnico-administrativos em educação, entre ativos e aposentados. Então, é uma grande responsabilidade estar aqui na frente para falar por toda essa categoria. O que eu vou falar aqui talvez seja clichê, talvez, né, muitos já tenham ouvido, mas tem coisas que é preciso que a gente diga diversas vezes para que alguns compreendam, né? Nós, servidores técnico-administrativos, não gostaríamos de estar em greve. Nós gostaríamos de estar nos nossos setores, desenvolvendo as nossas atividades, fazendo o nosso trabalho em prol da sociedade. Mas, infelizmente, como as negociações com o governo não avançaram no último ano, a gente precisa fazer esse movimento, que é o último movimento, a última coisa que a gente pode fazer, que é a nossa greve, a nossa mobilização e a nossa luta. A nossa greve, é preciso dizer, ela é uma greve que é uma greve em defesa da educação e da universidade pública de forma geral, para além das nossas pautas específicas de salário e de reestruturação da nossa carreira. A nossa greve, como o Maurício já colocou, é uma greve em defesa da recomposição do orçamento da nossa universidade, que está há quase 10 anos sofrendo com cortes e sofrendo com a sua redução. Isso tem um impacto direto em Santa Maria, não só na universidade, como, por exemplo, a gente teve, só da pandemia para cá, a demissão de quase 400 trabalhadores terceirizados da nossa universidade, que atuavam em setores importantes, como limpeza, como vigilância, como manutenção, e isso tem um impacto direto. Basta ir na universidade para ver a dificuldade dos trabalhadores terceirizados para manter a nossa universidade limpa, basta ir lá para ver a grama, que está com quase um metro de altura em boa parte da universidade, a falta de vigilância que coloca em risco a vida das pessoas que frequentam a universidade e também o patrimônio da nossa UFSM. Então, é fundamental a recomposição do orçamento da universidade, porque além disso também, em relação aos nossos salários, 7 anos sem reposição salarial, 9% no ano passado, mas a perda ainda muito grande. Isso tem um impacto direto na nossa cidade, na economia da nossa cidade, porque são 400 pessoas terceirizadas que perderam o emprego na universidade e que estão ou desempregadas ou trabalhando em outros setores da cidade e que poderiam ser ocupados por outros trabalhadores. Sem considerar a questão também da redução dos nossos gastos aqui na cidade enquanto servidores em função da falta de reposição, o que acarreta fechamento de estabelecimentos comerciais e também o aumento do desemprego de uma forma cíclica, né? Então, é um grande problema também para a nossa região a questão dos salários e do corte de orçamento. Além disso, outra pauta importante que a gente tem é a pauta do concurso público. Até outubro do ano passado, a gente tinha quase 300 servidores a menos na universidade em função de aposentadorias e também de demissões, que as pessoas pedem demissão da universidade. E não há reposição por concurso público em função de um decreto do governo Temer que extinguiu dezenas de cargos e outro decreto do governo Bolsonaro que congelou outras dezenas de cargos e que não foi revisto esse decreto por parte do governo Lula. Então é fundamental que a gente tenha reposição desses servidores para a universidade continuar funcionando com qualidade, oferecendo seu serviço com qualidade e para evitar o que está acontecendo, que é a sobrecarga do trabalho dos servidores e também o adoecimento, tanto físico quanto mental, de muitos dos nossos colegas. Para finalizar, outra pauta muito importante que a gente tem está relacionada com os estudantes, especificamente com os estudantes em situação de vulnerabilidade social da nossa universidade. Para quem não sabe, a nossa universidade é uma referência, sendo uma das universidades com a maior assistência estudantil da América Latina. São milhares de estudantes da nossa universidade que têm moradia e alimentação gratuita para fazer o seu curso de graduação, o seu curso técnico, o seu curso de pós-graduação e, dessa forma, melhorar a sua situação de vida, melhorar a situação de vida das suas famílias. Então, a recomposição também e o aumento das verbas para assistência estudantil é fundamental para a nossa universidade. Para finalizar mesmo,
Também temos as questões que já foram colocadas aqui. Nós precisamos de reposição salarial por causa da perda dos últimos 7 anos e precisamos da reestruturação da nossa carreira, que já está completando quase 20 anos e que já não atende mais às necessidades de boa parte da nossa categoria, principalmente de nós que entramos há menos tempo no serviço público e que vamos ficar estagnados na nossa carreira se não houver mudança na nossa carreira. Então, nós pedimos apoio dos vereadores, pedimos apoio da comunidade de Santa Maria para que a gente possa avançar com a nossa greve, para que essa greve seja o mais breve possível, para que tenha um impacto menor possível e para que a gente possa continuar oferecendo uma universidade, uma educação pública, gratuita e de qualidade para toda a população. Viva a luta dos técnicos administrativos, viva a SUFESB! A tribuna livre foi utilizada pela Associação dos Servidores da Universidade Federal de Santa Maria, SUFESB, assunto greve dos servidores técnicos administrativos da UFSM, e esteve conosco, está com moradoras Alessandra, Natália, Maurício Severo e Ciro Oliveira. Eu, como ex-professor da Federal, conheço a universidade desde os primórdios da minha infância, porque, como já disse anteriormente, nasci onde hoje é a universidade, sabemos das dificuldades e dizer ao associação que aqui esteve, que veio aqui pedir apoio aos parlamentares desta casa, que elabore um documento como vocês gostariam de apoio e trouxesse até a Casa Legislativa, que nós passamos aos 21 vereadores e aqueles que, tenho certeza, acordam, vão reforçar a angústia e a necessidade que vocês têm. Então, até para que vocês possam ter, e aí de uma forma fiel, porque como foi dito aqui, aqui representa a cidade de Santa Maria. O parlamento não é do partido A, B ou C, ou seja, é a sociedade. E vocês vieram aqui pedir socorro à sociedade santamariense e assim nós entendemos. Então, como presidente desta casa, sugiro aos coordenadores que elaborem um documento, trago esta casa o mais breve possível, nós passamos nos 21 vereadores e aqueles que agregarem serve de subsídio para vocês colocar no comando de greve que hoje está em Brasília. Então, fica aqui esse registro e essa proposta. Obrigado. Continuamos e estão convidados a continuar na nossa sessão a ordem do dia. Então, nesse momento, nós vamos realizar nova verificação de quórum e solicito ao primeiro secretário que faça a verificação de quórum. E também os senhores vereadores podem ver sistema eletrônico. Vamos à segunda verificação de quórum, então, senhor presidente. Vereadora Adelar Vargas dos Santos, Bolinha, em plenário. Vereadora Admar Pozobon, em plenário. Vereador Alexandre Vargas. Vereadora Anitta Costa Beber, em plenário. Vereador Danclar Rossato, em plenário. Vereador Getúlio de Vargas, em plenário. Vereador Givago Ribeiro, em plenário. Vereadora Helen Cabral, em plenário. Vereador João Ricardo Vargas, Coronel Vargas, em plenário. Vereador Juliano Soares, o Juba, em plenário. Professora Lucy Duarte, tia da moto, em plenário. Vereador Manuel Basco, professor Maneco, em plenário. Vereadora Marina Calegário, em plenário. Vereador Pablo Pacheco, em plenário. Vereador Paulo Ricardo Siqueira Pedroso, em plenário. Vereadora Roberta Leitão. Vereador Rudes Rodrigues, em plenário. Vereador Tony Oliveira, em plenário. Vereador Tobias Calil, em plenário. Vereador Valdir Oliveira, em plenário.
Vereador Werner Hempel, em plenário, a quórum regimental, senhor presidente. Estando com quórum regimental, discussão única e votação. Discussão única e votação, senhor presidente, item 1, título. Moção de congratulação número 5/2024. Autoria, vereador Givago Bettencourt Ribeiro. Ementa, requer o envio de moção de congratulação para Adriano de Almeida Brandão, pelos títulos conquistados em campeonato mountain bike nos últimos anos. É, para discutir, seu proponente, sem antes convidarmos o Adriano Brandão e a Ariane Oliveira para fazer parte da mesa para serem homenageados nessa moção de congratulações proposta pelo vereador Givago Bettencourt Ribeiro. Presidente, se Vossa Excelência achar conveniente, podemos... Solicito aos senhores vereadores e também ao plenário que estaremos dando início a uma moção de congratulações. Então, solicitamos silêncio dos senhores vereadores. Presidente, dada a importância do tema abordado na tribuna, talvez a sugestão de 5 minutos de... Sim, vamos aguardar. Importante, tá? Tá bem. Sim, não, tranquilamente. Não vou interromper, só vou... Solicitamos, senhores vereadores, que retomem seus lugares para que possamos dar continuidade à ordem do dia. Sim, é. O vereador Valdir aqui está fazendo a associação dos servidores. Só os servidores elaborem um documento pedindo apoio à Câmara de Vereadores. E aí, em cima desse documento, de um sindicato. Atenção, servidores da SUFSME. Só um minuto aí, só um esclarecimento, nós não temos como fazer o documento, e sim o documento provocado por vocês, nós pegarmos o de acordo e assinatura dos 21 vereadores, e aí vocês coloquem todos os anseios, as angústias, as reivindicações, ok? O mais breve vocês trazendo, nós entregamos a vocês, tá bom? Um abraço a todos.
TV Câmara, 5 minutos, interrompemos a sessão. Reabrimos os trabalhos e de imediato colocamos vereador Divago Ribeiro para defender a moção de congratulações para Adriano de Almeida Brandão pelos títulos conquistados no Campeonato Mountain Bike nos últimos anos. Palavra com Vossa Excelência. Solicito silêncio dos senhores vereadores para que possamos dar continuidade. Solicitamos que cada um dos seus senhores vereadores tome os seus devidos lugares. Muito obrigado, senhor presidente. Gostaria de mais uma vez pedir a atenção dos colegas vereadores, vereadora Anitta, vereadora Roberta, vereador delegado Getúlio, meu amigo, Coronel Vargas, porque nós vamos mais uma vez aqui, vereador Tobias, trazer a conhecimento de toda a comunidade santamariense a relevância que tem o esporte em nossa cidade, sob a ação de atletas, de pessoas que lutam diariamente para que nosso município seja tão bem representado nas mais diversas modalidades. Professor Danclar, tenho certeza que Vossa Excelência, ao defender a educação, sabe da importância que tem o esporte na construção de uma sociedade mais justa, mais igualitária e que dê condições reais para que as pessoas se desenvolvam. Nesse sentido, hoje nós estamos aqui propondo uma moção para reconhecer o trabalho de um homem que investe na carreira no mountain bike, uma carreira que muitas vezes solitária nos treinamentos, na sua rotina diária, mas sempre acompanhado de uma torcida que se une à sua família e faz com que essa seja a grande motivação, Coronel Vargas, para que nos dias mais difíceis que tem um atleta, ele possa então buscar a motivação para continuar. É por isso, senhores vereadores e senhoras vereadoras, é que eu venho a Vossas Excelências propor a moção de congratulação para o atleta Adriano de Almeida Brandão pelos seus suas notáveis conquistas nos campeonatos de mountain bike nos últimos anos, sendo um dos poucos, se não o único representante aqui de Santa Maria nesta modalidade. Brandão, que é atleta desde 2018, vem participando do ranking gaúcho de mountain bike e desde o início dos treinos em planilha teve bons resultados. Em 2018, terceiro lugar na categoria Master A2, em 2019 e 2021, terceiro lugar na categoria Master B1 e 2022, campeão Master B1. Em 2023, sagrou-se vice-campeão Master na categoria B1 também e em 2020 o campeonato foi suspenso devido à pandemia. A sua dedicação e habilidade esportiva não apenas trouxeram grande orgulho à nossa cidade, mas também serve de exemplo para as gerações futuras. Seus feitos sirvam, então, de inspiração para que esse entusiasmo do esporte, em seu nome, seja eternizado entre os grandes atletas que levam o nome do nosso município. Dessa forma, presidente, eu quero aqui ressaltar a nossa defesa, Brandão, pelo esporte, não é tão somente na formação enquanto uma ferramenta essencial no desenvolvimento humano de crianças, adolescentes. Mas quando nós falamos na categoria Master, eu devo destacar aqui, vereadora Admar Pozobon, o futebol amador, que movimenta mais de 40 campos de futebol durante o final de semana nas categorias do veterano. Assim como se destaca o tênis na categoria Master, assim como várias outras modalidades, cito também a corrida de rua, o atletismo, porque isto é a prova real de que o esporte é para a vida toda e que o esporte não tem limite de idade, não tem limite que possa impor o seu término, digamos assim, na vida dos seres humanos. Dessa forma, quando falamos em um destaque na categoria Master, estamos falando de alguém que busca no esporte, além de suas conquistas, além da representação do nosso município, também representar aquilo que é fundamental para a nossa saúde, que é o exercício, que é o movimento.
Um atleta representa aquilo que nós defendemos enquanto vida saudável, ou melhor, a saúde preventiva, porque diariamente são tomadas decisões para que essa performance aconteça nas pistas, nas quadras, nos campos. Decisões essas que muitas vezes são... Nós abrimos mão, podemos dizer assim, né, Brandão? De estarmos em alguns eventos para que pudéssemos estar, então, para que possamos estar comprometidos com a performance física, evitando o consumo exagerado, né, de comidas gordurosas ou até mesmo o consumo de bebidas alcoólicas, porque para a manutenção da saúde, para a manutenção do desempenho físico. E isso que o esporte passa também de positivo enquanto mensagem de cunho educacional e social para a nossa sociedade. Brandão, tenho que aqui também destacar que a tua principal patrocinadora está ao teu lado. Tu tens alguém que é fundamental para que tudo isso aconteça. O apoio que vem da família, o apoio que vem de quem está ao teu lado e de quem está ao teu lado, com certeza faz a diferença. Porque dedicar-se aos treinos, dedicar-se aos eventos, por muitas vezes pode parecer até um egoísmo nosso enquanto atletas, porque exige um foco, exige uma determinação e um tempo que muitas vezes não é compartilhado com a nossa família. Mas, quando nós temos a família jogando junto, quando nós temos no cerne da família o alicerce, que é a nossa motivação, que é a tua motivação, Brandão, para seguir em frente, com certeza não há obstáculos e não há adversidade que o fará desistir. E esse exemplo, tenho certeza, que servirá, se já não serve, às futuras gerações, né, de sua família, dos seus amigos e daqueles que acompanham e seguem esse trabalho. Coronel Vargas, vale destacar também, quando nós falamos lá, nossos queridos amigos da Brigada Militar, pelos seus feitos, não tão somente no serviço da segurança pública, mas também aqueles que se destacam em modalidades esportivas, assim como nós temos os atletas militares, os atletas que servem o Exército e ao mesmo tempo dedicam tempo para representar as Forças Armadas, o caso do Denilson Souza, que nós homenageamos aqui, é exemplo, é reflexo disso que nós estamos aqui falando. Por isso, Brandão, é com imensa satisfação que nós propomos essa emenda, ou melhor, esta moção para que tu sejas reconhecido pelo Poder Legislativo, para que tu sejas reconhecido pela Câmara de Vereadores de Santa Maria como um atleta destaque do coração do Rio Grande. Que o mountain bike gaúcho saiba que nós temos aqui, sim, um verdadeiro campeão que estará nos representando nos diversos campeonatos que nós temos pelo interior do Estado e também, se possível, né, nos campeonatos nacionais aí em nível brasileiro. E, obviamente, contando sempre com esse apoio imensurável aí da família, que faz a diferença. Muito mais do que uma esposa, uma amiga, uma parceira, tu tens aí, eu acho que a tua fã número um, e prova disso, né, esta moção que estamos aqui propondo, né, foi motivada também por essa tua grande parceira. Então, parabéns, Ariane, parabéns, Brandão, por formar esse grande time que conquista esses títulos para Santa Maria, orgulhando o cidadão santamariense de ter representante à altura, na qualidade, que é o mountain bike nas mãos e nos pedais aí do nosso amigo, o Brandão, o Adriano de Almeida Brandão. Dessa forma, vereadores e vereadoras, eu solicito o voto de vossas excelências para que possamos, por unanimidade, aprovar essa moção e reconhecer o trabalho, o esforço, a dedicação que o Adriano de Almeida Brandão tem diariamente para que siga nos representando e conquistando cada vez mais títulos. E, acima de tudo, servindo de exemplo para a nossa sociedade, servindo de exemplo para aqueles que, assim como eu também já faço parte da categoria Master, possam seguir praticando esporte, possam seguir competindo e possam seguir representando e realizando seus sonhos em competições esportivas, porque isso com certeza vai motivar tantos outros para que sigam o mesmo caminho. Vereadores e vereadoras, conto mais uma vez então com o voto de vossas excelências para que possamos reconhecer o trabalho, o esforço dessa família, em especial do nosso querido atleta Adriano de Almeida Brandão. Muito obrigado. Defendeu a moção o vereador Givago Ribeiro.
Consulto se algum vereador gostaria de discutir a moção contrário. Isso é regimental, viste, aos nossos homenageados de hoje. Porque às vezes tem algumas que são polêmicas. Então, nesse momento, coloco em votação a referida moção de congratulações ao Adriano de Almeida Brandão pelos títulos conquistados em campeonatos de mountain bike nos últimos anos. Vereadores Werner Hempel, Ademar Possobon, vereadora Ellen Cabral, seu voto. Vereadora Marina Calegaro, seu voto. Aguardamos a vereadora Marina Calegaro para fazer seu voto. Alguém da assessoria da vereadora Marina Calegaro? Vamos dar como encerrada a votação. Solicitamos, vereadora Marina, não está? Pela Presidente, ordem. Pela ordem. Depois ela justifica. A vereadora está no banheiro. Não, ela justifica depois, não tem problema. Então, colocamos... em votação, nesse momento encerramos, resultado. 19 votos favoráveis, nenhum voto contrário, aprovada a moção de autoria do vereador Givago Bittencourt Ribeiro. Interrompemos por 5 minutos para registrarmos com os homenageados aqui na frente do plenário. Retomamos pela ordem, vereadora Marina. Presidente, pela ordem, eu me ausentei e não participei da última votação. Não tem problema, então Vossa Excelência teria até 15 minutos, que foi rápido ali, está justificado. Tá e vós não se ausentou mais de 15 minutos. Muito obrigado. Está justificado. Pela ordem, vereador... Pela ordem, presidente. Na condição de presidente da Comissão de Constituição e Justiça, após a segunda moção, eu solicito um espaço à comissão para a gente elaborar pareceres e projetos que entrarão hoje na ordem do dia. Será concedido ao tempo necessário, vereador, como presidente desta casa, e pela importância dos projetos que serão incluídos na ordem do dia. Então, próxima moção de número 2. Solicito, senhores vereadores, cada um tome os seus devidos lugares. Senhores vereadores, tomem seus devidos lugares. Senhor presidente, vamos ao item 2, então. Título, moção de congratulação número 12/2024. Autoria, vereador Valdir Oliveira. Ementa, moção de congratulação pela passagem dos 90 anos do Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias e Cooperativas da Alimentação de Santa Maria e Região. Vereador Valdir Oliveira, eu pediria ao plenário e também aos senhores vereadores que retomassem seus devidos lugares, que nós teremos um vereador na tribuna fazendo uma moção de apoio. Vereador Valdir, alguém para a mesa? Eu primeiro gostaria de solicitar aos colegas que pudessem
Acho que é importante essa homenagem que nós temos a fazer agora e que os colegas vereadores e vereadoras pudessem nos acompanhar, até porque nós vamos fazer uma proposição que tem que ser votada e acredito que os colegas vereadores, eles devam ouvir o que temos a colocar aqui para depois apreciar e votar. Pelo menos é o meu entendimento. Presidente, gostaria que o senhor pudesse parar o meu tempo, porque eu gostaria de solicitar a Vossa Excelência que chamasse para acompanhar a votação desta moção o presidente do Sindicato dos Trabalhadores das Indústrias e Cooperativas da Alimentação de Santa Maria, em nome de todos os demais da diretoria, o Valdemir Correia. Vossa Excelência, pudesse convidá-lo para compor a mesa. Feito convite por Vossa Excelência, referendado pelo presidente, convidamos para participar da mesa para a defesa da moção pelo vereador Valdir Oliveira. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, obrigado pela atenção dos colegas. Neste momento, nós queremos, em nome do Parlamento de Santa Maria, prestar uma homenagem através desta moção, porque é uma moção de congratulação e simboliza uma homenagem da população de Santa Maria, representada por nós aqui no Parlamento, a um sindicato que completa 90 anos. E gostaria, na pessoa do Valdemir Correia, que atualmente é o presidente, agradecer pela presença e registrar aqui demais diretores, Rogério Aguirre, Cleomar Godoy, o Altemir Ribas, a funcionária Sandra do Nascimento, os assessores jurídicos, Dr. Juscelis Moreira, Dr. William, Dr. Jesus, e parceiro aí do sindicato, presente também neste momento, o Alfredo Gomes do Sintecom. Muito obrigado pela presença, representando a toda uma categoria que tem um universo de mais de 5 mil funcionários aos quais o sindicato representa. O Sindicato dos Trabalhadores das Indústrias e Cooperativas da Alimentação de Santa Maria e Região, o Sindical, completou neste mês de março, de 2024, seus 90 anos de fundação, sendo uma das 5 entidades sindicais mais antigas do Rio Grande do Sul. Um sindicato que completa 90 anos e superou tantas etapas de tantas dificuldades e vem representando grandemente a sua categoria, superando as atribulações, superando inclusive as dificuldades que foram proporcionadas pela reforma trabalhista, dificultando a organização sindical, mas o sindical, ele resiste e tem um trabalho realmente reconhecido pela categoria. O sindical foi fundado em 4 de março de 1934, com o nome de Sindicato dos Trabalhadores das Indústrias de Panificação e Confeitaria e Massas Alimentícias e Biscoitos de Santa Maria. Em 1943, o sindicato foi reconhecido pelo Ministério de Estado dos Negócios, Indústrias e Comércio, obtendo a sua carta sindical. Em 1955, passou a concentrar todo o grupo da alimentação, mudando o nome para Sindicato dos Trabalhadores das Indústrias da Alimentação de Santa Maria.
Em 1986, o Sindical foi o primeiro sindicato de Santa Maria a filiar-se à Central Única dos Trabalhadores, a CUT. Em 1998, passou a vigorar o novo estatuto da entidade e a sua denominação atual, Sindicato dos Trabalhadores da Indústria e Cooperativas da Alimentação de Santa Maria e Região. No ano de 2006, nós realmente, Santa Maria foi impactada com a grande tragédia ocorrida com os companheiros da direção do sindical. No ano de 2006, aquela tragédia que marcou a história da entidade, dirigentes que estavam se deslocando para Porto Alegre para participar de negociações em prol da categoria sofreram um acidente de trânsito que vitimou Cipriano da Rocha, que hoje dá nome ao loteamento Cipriano da Rocha, Reinaldo Quagliato, Clarice Cardias e o assessor jurídico da categoria, Dr. Luciano Maia. Quatro lutadores que estavam indo para participar de negociações em nome da categoria e aquela fatalidade jamais será esquecida. E eu acredito que todos e todas que vieram após sempre trazem consigo a energia, a força, a luta daqueles companheiros e companheiras que pereceram indo em busca de melhores condições para seus colegas. Acredito que o sindicato, o sindical, permanece cada vez mais fortalecido por tudo aquilo que foi semeado por esses companheiros. O sindical é reconhecido pela forma de gestão democrática e pelas ações contínuas em defesa da classe trabalhadora. Entre as principais frentes de atuação do sindicato estão a luta pela preservação dos direitos dos trabalhadores e trabalhadoras, a determinação nas negociações coletivas para garantir reajustes salariais e a valorização dos trabalhadores e trabalhadoras, a melhoria do atendimento aos associados, assistência médica e odontológica, assessoria jurídica para atender diversos pleitos dos associados e também a promoção do lazer como um direito dos associados. O sindical conta com cerca de 5 mil trabalhadores e trabalhadoras em sua base territorial. A entidade representa empresas como Frigorífico Silva, com cerca de 1.200 trabalhadores, e também as empresas Coca, FEMSA, a cooperativa Cotricel de São Cepé e a cooperativa Campal de Nova Palma, entre tantas outras, sendo estas as principais empresas da região com trabalhadores e trabalhadoras que laboram diariamente, muitas delas com jornadas de trabalho noturna, muitas empresas que estão lá com os trabalhadores, enquanto nós, grande maioria de nós, estamos no aconchego do nosso lar, do descanso. Tem trabalhadores lá nas madrugadas, né? Seja nos moinhos, seja nos frigoríficos, estão lá trabalhando para que o alimento chegue até os locais de consumo, para que possamos, né, ser abastecidos por aqueles alimentos que passam pelas mãos desses trabalhadores e trabalhadoras. Portanto, eu quero aqui parabenizar a direção do sindicato, mas também estender o nosso abraço e nossos parabéns em nome de todo o Poder Legislativo para os trabalhadores e trabalhadoras que fazem parte desta categoria, que fazem parte desta história dos 90 anos do sindical. Então, peço aos senhores vereadores e vereadoras seu voto favorável a esta moção, a entidade que chega aos 90 anos e muito orgulho a nossa cidade de Santa Maria e região, representando com muita honra, com muita bravura, os trabalhadores e trabalhadoras deste importante segmento. Portanto, seria isso, meu caro presidente.
Eu quero o Valdemir Correia, na sua pessoa, estendo o meu abraço a todos os demais amigos que estão presentes, reforçando aqui, Rogério Aguirre, Cleomar Godoy, Altamir Ribas, Sandro Nascimento, Dr. Jocelys Moreira, Dr. William, Dr. Jesus e também o parceiro aí do sindicato, o Alfredo Gomes, o Sintecom. Muito obrigado, senhor presidente. Peço o voto de todos os senhores e senhoras. Defendeu a moção o vereador Valdir Oliveira, aos 90 anos do Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias e Cooperativas de Alimentação de Santa Maria e Região. Consulto, senhores vereadores, se alguém gostaria de discutir contrário à moção. Como nenhum dos senhores vereadores irá discutir contrário, colocamos nesse momento em regime de votação pelo sistema eletrônico. Vereador Rudes, seu voto. Concluída a votação. Resultado? 20 votos favoráveis, nenhum voto contrário. Aprovada a moção proposta pelo vereador Valdir Oliveira. E da mesma forma que anterior, nós suspendemos os trabalhos por 5 minutos para materializar o ato e também a posterior já fica suspensa para a Comissão de Constituição e Justiça por 10 minutos. É isso, vereador Juliano Soares? E mais 10 minutos pela Comissão de Orçamento e Finanças. Então, vamos agora registrar e depois tem 20 minutos. Retomamos então, seguindo conforme solicitado pelo presidente do Poder Legislativo, vereador Manuel Bajki, vamos encaminhar a verificação de quórum. Atenção, vereadores. Atenção, vereadoras. Vereador Adelar Vargas dos Santos, bolinha. Em plenário. Vereador Admar Possobon, plenário. Vereador Alexandre Vargas, plenário. Vereadora Anita Costa Beber, em plenário. Vereador Danclar, professor Danclar, em plenário. Vereador Getúlio de Vargas, delegado Getúlio, em plenário. Vereador Givago Ribeiro, em plenário. Vereadora Ellen Cabral, em plenário. Vereador João Ricardo Vargas, coronel Vargas, em plenário. Vereador Juliano Soares Juba, em plenário. Vereadora Lucy Duarte, professora Tia da Moto, em plenário. Vereador Manuel Bajki, professor Maneco, em plenário. Vereadora Marina Calegaro, em plenário. Vereador Pablo Pacheco, em plenário. Vereador Paulo Ricardo Siqueira Pedroso, em plenário. Vereadora Roberta Leitão. Vereador Rudes Rodrigues, plenário. Vereador Tony Oliveira, em plenário. Vereador Tobias Calil, plenário. Vereador Valdir Oliveira, em plenário. Vereador Werner Hempel, em plenário. Acordo regimental, senhor presidente. Cadê o senhor presidente? Vereador Juliano. Se Vossa Excelência pode, tendo quórum regimental, nós colocamos em a inclusão.
vou interromper por 10 minutos, vereador. Tem mais um projeto que tem que entrar na hora do dia e tem que ter parecer. Nós temos prazo para aprovar o projeto. Não? Mas é 5 minutos, já. Inclusive, solicito suspendermos a reunião por 10 minutos para a CCJ dar um parecer num outro projeto. Não tem nada de novidade, tá? Ainda não. Estamos agora para incluir na hora do dia um projeto. Não, eu já... Pode buscar o meu nome, hein? Verificação de quórum. Tobias também parece que vai retirar o nome e vai pedir o seu 774. Solicito revisão de quórum para que possamos continuar a ordem do dia, primeiro secretário. Solicito a atenção dos senhores vereadores e silêncio nas nossas galerias. Vamos lá então, senhor presidente, a terceira verificação de quórum, aliás, a quarta verificação de quórum, Adelar Vargas dos Santos Bolinha, em plenário. Vereadora Dimar Pouso Bom, em plenário. Vereadora Alexandre Vargas, em plenário. Vereadora Anitta Costa Beber, em plenário. Vereador Danclar Rossato, em plenário. Vereador Getúlio de Vargas, delegado Getúlio, em plenário. Vereador Divago Ribeiro, em plenário. Vereadora Ellen Cabral, em plenário. Vereador João Ricardo Vargas, Coronel Vargas, em plenário. Vereador Juliano Soares. Vereadora Lucy Duarte, tia da moto, em plenário. Vereador Manuel Batke, em plenário. Vereadora Marina Calegaro, em plenário. Vereador Pablo Pacheco, em plenário. Vereador Paulo Ricardo, em plenário. Vereadora Roberta Leitão. Vereador Rudes Rodrigues, em plenário. Vereador Tony Oliveira, em plenário. Vereador Tobias Calil, em plenário. Vereador Valdir Oliveira, em plenário. Vereador Werner Hempel, em plenário. Acordo regimental, senhor presidente. Lembrando que o vereador Juba também está em plenário. A totalidade, senhores vereadores, em plenário, confere? Está bem. Então, com a totalidade, senhores vereadores, consulto os senhores vereadores para que possamos incluir na ordem do dia, em primeira discussão, já agradecendo a Comissão de Orçamento e Finanças e a Comissão de Constituição e Justiça, que interrompemos para dar os seus pareceres. Inclusão, vou ler um por um e aí os vereadores que acordam permaneçam como estão, caso contrário se manifestem.
Projeto de Lei Ordinária 9774, que cria a gratificação pelo exercício de apoio técnico às atividades relacionadas às emendas parlamentares individuais no âmbito da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria e da Outras Providências. Os vereadores que acordam permaneçam como estão, caso contrário, se manifeste. Inclusão na ordem do dia. Projeto de Lei número 9773, que estabelece o valor do auxílio alimentação dos servidores da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria e da Outras Providências. Lembrando que o valor é de R$ 1.200 e que consulta os senhores vereadores. Os vereadores que acordam permaneçam como estão, caso contrário, se manifeste. Aprovado por todos os senhores vereadores. Outra é a concede revisão geral anual aos servidores inativos, pensionistas, empregados públicos, bem como funções gratificadas, cargo em comissão e agentes políticos do Poder Legislativo Municipal, nos termos do inciso 10º do artigo 37 da Constituição Federal. Valor esse estipulado inicialmente em 4,5, mas com uma emenda modificativa, a avaliação é de 4,62. Ou seja, 4,62. Os vereadores que acordam permaneçam como estão para a inclusão na ordem do dia. Caso contrário, se manifesta de alguma forma. Aprovado por todos os senhores vereadores. E, por fim, outro projeto que incluímos na ordem do dia dispõe sobre o reajuste da remuneração dos servidores do Poder Legislativo Municipal, ativos, inativos e pensionista, no valor, ou seja, reajustados em 5,5%. Os vereadores que acordam permaneçam como estão, ou se algum vereador é contrário à inclusão do dia, se manifeste. Aprovado também a inclusão da ordem do dia. Senhor secretário, primeiro projeto em primeira discussão. Vamos lá então, senhor presidente, primeira discussão, item 1, título, projeto de lei número 9735/2023. Autoria, vereador Danclar Jesus Rossato. Ementa, denomina de Praça Amigos das Crianças a área verde localizada na rua Profetisa Esther, esquina com a rua Profeta Jonas, Vila Núcleo Central, bairro Nova Santa Marta. Em discussão, como seu autor não irá discutir, passará para a segunda discussão e votação na próxima sessão. Próximo projeto. Próximo projeto, senhor presidente, projeto de lei ordinária número 9774 de 2024. Cria gratificação pelo exercício de apoio técnico às atividades relacionadas às emendas parlamentares individuais no âmbito da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria e da Outras Providências. Em discussão. Como nenhum dos senhores vereadores irá discutir, passará para a segunda discussão e votação na próxima sessão, se houver, por solicitação deste presidente, uma extraordinária, porque nós temos prazo legal até quinta-feira e tem que estar sancionada essas quatro leis que estamos propondo ao Executivo sancionando, senão, depois do dia 6, nós não podemos ordenar despesa. Fique. A não ser o subsídio dos vereadores, que vai ser ocorrer numa outra oportunidade, que nós temos até junho para deliberarmos. Próximo. Próximo projeto de lei ordinária número 9773/2024. Estabelece o valor do auxílio alimentação dos servidores da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria e da Outras Providências. Em discussão, como nenhum dos senhores vereadores, alguém irá discutir? Não. Então, passa para a segunda discussão e votação na próxima sessão. Próximo projeto de lei ordinária, número 9771/2024, concede a revisão geral anual aos servidores inativos, pensionistas, empregados públicos, bem como as funções gratificadas, cargos em comissão e agentes públicos do Poder Legislativo Municipal, nos termos do inciso 10 do artigo 37 da Constituição Federal. Em discussão, nenhum dos senhores vereadores irá discutir, passará para a segunda discussão e votação na próxima sessão. Próximo projeto, senhor presidente, projeto de lei ordinária número 9777/2024.
dispõe sobre o reajuste da remuneração dos servidores do Poder Legislativo Municipal ativos, inativos e pensionistas. Em discussão, como nenhum dos senhores vereadores irá discutir, passará para a segunda discussão e votação. Nesse momento, nós teríamos o período das comunicações e grande expediente. Consulto aos senhores vereadores que nós teremos que fazer uma sessão extraordinária para podermos votar e aprovar ou não os referidos projetos. Consulto, senhores vereadores, aqueles que acordam uma sessão extraordinária, permaneça como estão, caso contrário, se manifeste. Vereador Tobias Calil, pela ordem. Pela ordem, presidente. Se o senhor puder repetir quais os projetos, aí eu peço a vossa excelência, quais os projetos que entrariam nessa segunda Sim. discussão e votação? Sim, vereador. Seria os projetos. Apoio técnico em atividade parlamentar, que é uma concessão, uma gratificação para quem trabalha com as emendas impositivas, e nós temos que deliberar, porque é recurso a partir do dia 6, nós não podemos aprovar leis que tenha custo. O segundo estabelece o auxílio à alimentação dos servidores, que é para toda a Casa Legislativa, menos aos vereadores, que é de R$ 1.200,00, que fique bem claro. E a outra é uma gratificação de 4,62, que é a perda, as perdas durante o ano, que é 4, nós tínhamos estipulado 4,5, e aí pela nova, o índice encaminhado inclusive pelo executivo é 4,62, que está aqui para deliberarmos. E por fim, é um reajuste de salário de 5,5 somente para os servidores e não vereadores, não está incluído. Os vereadores estão incluídos somente naquele 4,62, que é nada mais que a perda que tivemos da inflação. A vereadora Ademar Possebon, pela ordem. Pela ordem, senhor. Ficou presidente. Esclarecido, vereador Tobias? Obrigado. Ao seu tempo aí, eu solicito o espaço de comunicação do PSDB. Ao seu tempo. Está bem. Antes, vereador, eu consulto se os vereadores acordam uma sessão extraordinária. Algum vereador é contrário, se manifesta de alguma forma. Então, pela ordem, vereador Danclar Rossato. Pela ordem, senhor presidente, eu solicito o espaço, a liderança do PSB, e repasso ao meu colega Paulo Ricardo. Sim, eu vou fazer uma proposição aqui, senhores vereadores, que nós possamos, então, ficou aprovado que nós teremos uma extraordinária, que as lideranças possam se manifestar antes de nós fazermos a sessão extraordinária. Os vereadores que acordam permaneçam como estão, os que discordam se manifestam de alguma forma. E assim suprimimos o período das comunicações e grande expediente. Coloco em votação. Os vereadores que acordam permaneçam como estão, caso contrário se manifestem. Aprovado. Aprovado o vereador Ademar Possebon pelo PSDB, pelo espaço regimental de 10 minutos, e depois o vereador Paulo Ricardo por 10 minutos, a solicitação do PSB. Presidente. Vereador Tony Oliveira, pela também, ordem. Também solicito espaço de liderança. Posteriormente, do... Vossa Excelência terá 10 minutos pelo Podemos para suas considerações. Senhor presidente. Vereador Manuel Batic, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público que nos assiste pelo canal 18.2, TV Câmara, pelas redes sociais. Hoje, dia 2 de abril, é um dia muito especial, pois se trata do Dia da Conscientização sobre o Autismo. O Dia Mundial da Conscientização do Autismo, 2 de abril, foi criado pela Organização das Nações Unidas, a ONU, no ano de 2007. Essa data foi escolhida com o objetivo de levar informação à população para reduzir a discriminação e o preconceito contra os indivíduos
apresenta o transtorno do espectro autista, o TEA. O autismo é uma condição de saúde caracterizada por desafios em habilidades sociais, comportamentos repetitivos, fala e comunicação não verbal. Entretanto, terapias adequadas a cada caso podem auxiliar essas pessoas a melhorar sua relação com o mundo. Indivíduos com TEA podem e devem conquistar seu lugar na sociedade, porque eles também têm aptidões e talentos específicos em determinadas áreas do conhecimento. Tem uma prova dentro de casa, que os autistas, quando têm amor, carinho, devido atendimento e oportunidades, podem levar a vida considerada normal. Tenho muito orgulho do meu tesouro autista, meu filho Henrique Rossi Posobon, um homem que é exemplo para mim. Eu digo um homem pela idade, vereadora Lucy, mas para mim vai ser um eterno bebê. E é assim que a gente trata nossos filhos. E é um exemplo não só para mim, mas para toda a minha família. Sempre de bom humor e de bem com a vida. Consciente de sua condição, ele entende como poucos sobre felicidade, afeto e futebol. Um cara à frente do seu tempo, à frente do nosso tempo. Inclusive hoje, como postei nas minhas redes sociais, resolvi tirar uma foto no ambiente de trabalho dele. É um dos funcionários mais antigos do mercado Copete da Rua 7 de Setembro, no nosso bairro Perpétuo Socorro. Exemplo de trabalho em meio a uma geração que espera praticamente tudo pronto dos pais, da escola, da sociedade e da vida. O Henrique é o orgulho de autistas na luta contra o preconceito, a favor da inclusão e na busca de uma vida com felicidade e respeito. Ele é capaz de tudo e tem responsabilidades, assim como todos nós. Ele é como todos nós. Como homem público e parlamentar, tenho a satisfação de poder dizer que tem bastante trabalho em defesa das pessoas com deficiência, uma das bandeiras do nosso mandato. Somos idealizador da Frente Parlamentar em Defesa da Pessoa com Deficiência, buscando sensibilizar mais parlamentares nesta causa. E agradeço a cada uma e a cada um dos colegas vereadores que fazem parte desta frente. Também já destinei várias emendas impositivas com a finalidade de buscar atender nossos autistas. A exemplo das emendas impositivas para a captação em transtorno do espectro autista para os profissionais da saúde da APAE Santa Maria. Destinei emenda para reformar a estrutura do telhado, onde será o centro macro-regional de referência em transtorno do espectro do autismo, ao qual a APAE já foi habilitada. O espaço possui um total de dimensão de 200 metros quadrados. Em 2023, destinei R$215 mil para a APAE para a reforma e construção de uma nova estrutura e R$5 mil para a aquisição do cordão de girassol a ser distribuído como instrumento auxiliar para a identificação da pessoa com deficiência oculta no nosso município. Projeto de lei de nossa autoria aprovado pelos 21 vereadores desta casa. Estamos lutando muito pelo Centro de Referência do Autista, mas a pandemia nos atrasou e prejudicou muito, porque recursos que antes eram para o centro tiveram de ser realocados para salvar vidas num dos piores momentos que a humanidade passou com a Covid. Hoje o Centro de Referência está em fase de conclusão no seu projeto estrutural, mas enquanto isso não ocorre, buscamos apoiar o máximo a APAE, buscando intermediação e aporte de recursos junto ao governo do estado e ao governo do município. Hoje em Santa Maria, na APAE, temos 272 autistas atendidos via convênios do estado
e 109 via convênio do município, mais os atendimentos de psiquiatria, ou seja, 381 autistas atendidos via PAI individualmente. Serviços prestados nas seguintes áreas: assistência social com grupos de convivência, educação, a Escola de Educação Especial Jandira Tolentino, a partir dos 17 anos. Na saúde, Centro Especializado em Reabilitação Física e Intelectual, SER2, atendimentos de reabilitação e prescrição de OPMS. Além do atendimento individual, atendimento em grupos de musicalização e grupo de percussão, sinoterapia. A sinoterapia envolve a interação supervisionada entre crianças autistas e cães, especialmente treinados, e tem ganhado destaque devido aos relatos de melhoras significativas de crianças em terapia. Também são de nossa autoria a Lei Municipal número 5466/11, que institui a Semana de Conscientização sobre o Autismo e da Outras Providências. A Lei Municipal número 6478/2020, que institui no âmbito do município de Santa Maria a meia entrada para acesso de pessoas com deficiência e acompanhantes em eventos artísticos, culturais, cinematográficos, teatrais, circenses, musicais, de lazer e esportivos e da Outras Providências. Já no último ano, essa casa aprovou um projeto de lei de nossa autoria que virou a Lei Municipal 6857/23, que permite a forma de comprovação da deficiência, que na atual legislação prevê apenas o laudo médico, para possibilitar também a comprovação por meio da CIPTEA, Carteira de Identificação da Pessoa com Transtorno do Espectro Autista, confeccionada pelo governo do Estado para fins de direito à meia entrada. E nós fizemos aqui no nosso gabinete também o meio de campo dessas carteiras. Aproveitando a oportunidade para convidar todos para amanhã participar da atividade desenvolvida pela SMED, em parceria com a PAI, que realizarão a ação da Semana de Conscientização do Transtorno do Espectro Autista. Na atividade será promovida uma conversa para os pais, responsáveis, familiares de crianças e adolescentes com TEA e profissionais com o tema parentalidade atípica e autocuidado. Vamos conversar com a professora de Educação Especial, Janine Oliveira da Silva. Além disso, enquanto os responsáveis participam da atividade, serão oferecidas concomitantemente oficinas recreativas para os nossos autistas. A ação ocorrerá no espaço EduTec, na Rua Manuel Ribas, número 2038, na Vila Belga, com início às 18h30. Já no sábado, dia 6, na Praça Saldanha Marinho, mais precisamente na frente do Banrisul, teremos atividades de conscientização sobre o autismo, com recreação e participação de famílias e amigos de autistas e apoiadores da causa. Quem faz esse convite é a AFASME, que é a Associação dos Familiares e Amigos dos Autistas de Santa Maria, e também um convite da Frente Parlamentar em Defesa da Pessoa com Deficiência. Então, todos sintam-se convidados. Seria hoje esse tema, nessa data tão importante para nós, que vivenciamos dentro da nossa casa com o Henrique, e através dele a gente consegue levar a conscientização para os demais. Muito obrigado, uma boa tarde a todos. Por solicitação do seu líder, vereador Danclar, vereador Paulo Ricardo, pelo PSB, pelo espaço regimental de até 10 minutos. Obrigado, presidente. Só um minuto, pela ordem, vereadora. Presidente, pela ordem, eu solicito espaço de liderança do Partido dos Trabalhadores. A
Partido dos Trabalhadores, concedido após a fala do vereador Tony Oliveira pelo Podemos. Muito obrigado, presidente. Como na sessão passada nós não tivemos quórum, eu vou utilizar a sessão de hoje, então, para poder fazer o relato, né, da minha viagem juntamente com o vereador Valdir Oliveira a Brasília, dias 19 e 20 do mês de março. No dia 19, comecei às 10 horas, numa visita ao Ministério da Educação, com a coordenadora geral de ensino fundamental, professora Tereza Farias. Tratei sobre lei criada por mim, aluno nota 10 em Santa Maria, que auxilia também combatendo a evasão escolar. Levei a lei até o Ministério para que a ideia seja estendida também para nossos alunos do 5º ao 9º ano de todo o Brasil. Às 11 horas, reunião de estudos e trabalho na Vice-Presidência da República. Levei convite para uma visita oficial ao senhor Vice-Presidente Geraldo Alckmin, a Santa Maria, e me reuni com Carmen da Silva Ferreira, no Ministério do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços, ela que é chefe de gabinete do vice-presidente Geraldo Alckmin. Tratei assuntos relativos à frente parlamentar em defesa das micro e pequenas empresas, tema que tem como presidente aqui em Santa Maria esse vereador. Em Brasília, é liderado por Geraldo Alckmin, vice-presidente da República. Às 14 horas, no CECADI, no Ministério da Educação e Cultura, a visita tratou exatamente de assuntos voltados à educação aqui de Santa Maria. O que é o CECADI? É a Secretaria de Educação Continuada, Alfabetização, Diversidade e Inclusão, em articulação com sistemas de ensino e que implementa políticas educacionais nas áreas de alfabetização e educação de jovens e adultos, educação ambiental, educação em direitos humanos, educação especial do campo, escolar indígena, entre outras atribuições. Às 16h, cumpri a agenda no escritório do PSB Nacional, em reunião com o presidente socialista Carlos Siqueira. Na pauta, minha atuação parlamentar como vereador na luta por políticas públicas para quem mais precisa, na defesa dos negros, das mulheres, da diversidade, da arte e cultura, da estrutura da cidade e da educação, que são bandeiras de minha atuação. Às 17h, no Ministério dos Direitos Humanos, levei meus projetos de lei humanizadores para a periferia de Santa Maria. Me reuni com a Maiara Alice, assessora especial de assuntos parlamentares e federativos. Wendy Silva de Andrade, coordenadora de assuntos parlamentares e responsável pelo orçamento do Ministério. Maila Ruane Lisboa, assessora do Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania, e com Fernanda Tomás, coordenadora-geral de Memória e Verdade da Escravidão e do Tráfico Transatlântico de Pessoas. Pedi investimentos do Ministério na periferia de nossa cidade, para valorizar a grande maioria da população negra que vive nas nossas vilas e bairros periféricos. Visitas em que tive a assessoria de Valneide Nascimento, assessora do Senado Federal e presidente da Negritude Socialista Brasileira. 18 horas, fiz em conjunto com o vereador Valdir Oliveira uma visita cortesia à deputada federal Denise Pessoa e tratei sobre a reforma da ponte do Campestre do Menino Deus, na rua Guaraci Schmidt, local que cada vez mais traz insegurança à passagem dos nossos pedestres, carros e moradores daquela localidade. Já na quarta, dia 20, visitei a Secretaria de Comunicação Social na companhia do vereador Valdir Oliveira. Oportunidade em que fomos recebidos pelo ministro Paulo Pimenta e entreguei projeto de minha autoria voltado à revitalização dos bairros de nossa cidade. E, claro, pedimos avanços em relação à travessia urbana de Santa Maria. E os mesmos já estão acontecendo, como todos podem ver. Visitamos eu e o vereador Valdir, o senhor Fernando Pigato, presidente do Conselho Nacional de Saúde, onde pedimos que sejam instalados os conselhos locais de saúde, não os municipais, os locais de saúde que têm alcançado altos índices de contribuição à melhoria da saúde dos brasileiros. Visitamos o Ministério da Saúde, acompanhados pela deputada federal Denise Pessoa, onde falamos sobre ações em Santa Maria que auxiliem no tratamento do diabetes tipo 1, que corresponde ao índice de 5 a 10% dos casos de diabetes, no qual o sistema imunológico ataca as células que produzem a insulina. Assim, não há produção suficiente para fazer com que a glicose entre nas células, permanecendo na corrente sanguínea, ocasionando aumento nas taxas de glicemia.
Recebemos total apoio do Ministério da Saúde, representado por Tom Falcão, assessor técnico do gabinete da Secretaria de Atenção Primária do Ministério da Saúde. E novas ações serão destinadas a Santa Maria. E visitamos o presidente da CONAB, Companhia Nacional de Abastecimento, Edgar Preto. Lembro que a Companhia Nacional de Abastecimento é uma empresa pública vinculada ao Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. É responsável pela execução do Programa de Aquisição de Alimentos no âmbito federal. Encarrega-se de gerir as políticas agrícolas e de abastecimento, visando assegurar o atendimento das necessidades básicas da sociedade e é responsável pela execução do Programa de Aquisição de Alimentos no âmbito federal, garantindo assim renda aos agricultores familiares por meio da aquisição da produção a preços remuneradores e compatíveis com o mercado, bem como acesso aos alimentos pelas populações em situação de insegurança alimentar e nutricional. E pedimos um reforço nessas duas áreas para a nossa Santa Maria. Ministério da Educação, novamente nesse dia, aí com Kleber Santos Vieira, secretário de Educação Continuada, Alfabetização de Jovens e Adultos, Diversidade e Inclusão. Apresentei a lei de minha autoria, aluno nota 10, que valoriza, premiando alunos do 5º ao 9º ano, pelo desempenho nas disciplinas do ano letivo e que foi aprovada aqui nessa casa. Secretário agora leva a ideia para estudo e análise dos setores e projetos educacionais para que seja futuramente estendido a outras regiões brasileiras e reforçado pelo MEC junto às nossas escolas de Santa Maria e em convênio com a SMED. Portanto, esta é a agenda que nos dias 19 e 20 cumpri em Brasília. Agradeço ao convite meu colega Valdir Oliveira, Partido dos Trabalhadores, agenda essa que com certeza já começa a mexer com os destinos de Santa Maria. Muito obrigado, senhor presidente, muito obrigado, mesa diretora, aos edis, àqueles que nos assistem pelo canal 18.2 e a todos que estão nas redes sociais. Muito obrigado. Paulo Ricardo, Partido Socialista Brasileiro, o próximo vereador, vereador Tony Oliveira, pelo Partido Podemos, pelo espaço regimental de até 10 minutos. Senhor presidente, vereador Manuel Batic, senhores e senhoras vereadoras, público que nos assiste nas galerias, TV Câmara e também nas redes sociais. Eu quero falar para quem nos assiste na TV Câmara e também nas redes sociais, que quando eu pensei, quando eu decidi entrar na vida pública, me candidatar a vereador da cidade de Santa Maria, foi para defender aquelas pessoas que não têm voz, aquelas pessoas que muitos políticos acham, porque mora lá na periferia, porque mora lá no bairro, lá no interior, são menos daquelas pessoas que moro no centro. E por isso eu digo que a gente é a voz do povo, que a gente é o fiscal do povo. E uma das minhas bandeiras sempre nessa casa, nesses 3 anos e poucos que a gente está aqui, foi a questão da saúde. E eu quero dizer que alguma coisa de tanta gente gritar, de tanta gente cobrar, de tanta gente brigar, no bom sentido, alguma coisa mudou, alguma coisa se melhorou. Exemplo, eu tenho visto agora, vereador Valdir, que o governo, no último ano de mandato, faltando 9 meses para encerrar, eu tenho visto que o governo agora começou a fazer turnos estendidos nos postos de saúde. Mas levou 7 anos e poucos para descobrir que precisava fazer isso. E ainda tem feito, que é muito pouco. É muito pouco. Tem que fazer todos os dias. Não adianta anunciar, olha, sábado, no Passo das Tropas, vereador Paulo Ricardo, terá tudo estendido até às 3 da tarde. Tem que fazer manhã, tarde e noite.
porque Passo das Tropas é um exemplo. Não tem nada daquela região. Não tem nada. Tem um posto de saúde lá que atende de vez em quando. Não tem uma praça, não tem um campo de futebol, não tem nada naquela região. Agora vai ter uma praça porque esse vereador indicou uma praça para lá que está atrasada ainda para ser implantada. Então tem muitas regiões desassistidas em Santa Maria. Muitas regiões. Mas menos antes tarde que nunca. Que tanto a gente pediu, que tanto a gente falou, devagarinho, um pouquinho, né? Começaram a fazer turno estendido. Agora, eu gostaria mesmo que os deputados federais e os senadores criassem uma lei, Coronel Vargas, que a eleição tivesse todo ano. Porque eu nunca vi político como gosta, no último ano, enganar o povo e começar a fazer asfalto. Fazer asfaltinho, né, recapando, botando aquela coisinha. Eu nunca vi. Como político gosta? Porque esse ano agora, meu Deus do céu, vão resolver tudo que não resolveram em 8 anos. Vão resolver tudo. Mas, eu quero trazer aqui um áudio. Porque muitas vezes penso o seguinte, Tony Oliveira, tu grita e tu faz... Quando eu venho gritar, quando eu venho chorar aqui nessa tribuna, é porque realmente, Dan Claro, o povo está sofrendo. E nós somos representantes do povo. Cada um com a sua bandeira, aqui dentro dessa casa, mas nós somos representantes do povo. Vou colocar um áudio aqui para vocês entenderem o que, que eu estou falando. Boa tarde. Eu queria fazer uma reclamação. Eu não consigo ligar para nenhum lugar. Desde as 11 da manhã ligando para o posto da Oneide de Carvalho para poder agendar uma consulta, para poder pegar a receita, porque o meu pai está sem insulina e sem o remédio da pressão e não consigo. Sempre ocupado. Aí fui conseguir, era 11h51, que aí a mulher me atendeu, disse que não era mais horário de agendar ficha. Aí o que acontece? O pai vai ficar sem insulina, tá? Porque ele é diabético, tá? E sem o remédio da pressão, aí se acontecer alguma coisa, o posto vai se responsabilizar? Outro dia eu já fui, nós levamos o pai, tá? A doutora foi muito mal educada do posto ali, tá? Não quis dar as receitas novas para ele, tá? Por causa que tinha que ter tudo organizadinho, porque não podia ser nada de lá do regional. Como ele se trata no regional, as receitas são do regional, ela disse que não podia, tinha que trazer tudo ajeitadinho para ela poder no computador. Aí ela não quis dar. Aí a mãe teve que comprar a insulina, que é R$60 um vidrinho, tá? Tendo que ele ganha pelo SUS a insulina, tá? E agora eu liguei desde as 11, eu estava ligando para o posto e nada, tudo ocupado. Fui conseguir 11h51. Tá? E quando eu consegui, a mulher disse que não era mais horário para agendamento. Tá? E ele está sem insulina e sem o remédio da pressão. Tá? Aí eu queria ver se eu vou em algum lugar, eu estou com os papéis dele aqui, se eu vou, vou reclamar em algum lugar, tem algum lugar para me ir, para me conversar com alguém? Tem mais ainda. Vamos ver aqui, ó. Aqui. Sim, porque é um absurdo, né? Isso, a mãe é de idade, tem problema nas pernas, o pai também é cego, tá? Porque ela dá diabetes, precisa da insulina. A mãe vai ter que comprar um vidrinho de insulina que custa R$60, tendo que ele ganha as insulina, as canetas, entendeu? Isso é um absurdo. A gente liga, a gente vai lá, diz, não, pros idosos tem que ser... tem que ligar para agendar consulta, tá, aí não dá, aí a gente liga e não consegue, porque está sempre ocupado o telefone, sempre isso, desde as 11 da manhã eu tentando ligar, fui conseguir ligar, que me atenderam, 11h51, aí foi a hora que ela disse que não tinha mais agendamento. Esse é o trabalho que o nosso povo passa em Santa Maria. Eu venho falando, vereador Dan Claro, inclusive a gente aprovou nessa casa aqui um 0800, vereador Tobias, que o governo não botou até agora em prática. Por quê? Porque foi o Tony Oliveira. Em vez de pensar no povo, não. Eles vão para o lado da ideologia política.
E eu venho falando desde o início do meu mandato. Esse negócio de ligar para o posto de saúde, vereadora L, e agendar consulta não dá certo. As pessoas ficam lá 2, 3 horas penduradas no telefone e quando consegue a ligação, não tem mais ficha. Porque tem meia dúzia de ficha. E aí, o que que o povo faz? O que que o povo faz numa hora dessa? Aí, para trocar, vereador Vargas, uma simples receita, tem que esperar pela boa vontade do médico, ou mais, para trocar uma receita, para te conseguir um remédio para diabético ou qualquer outra doença, tu tem que madrugar na frente do posto, ou tu tem que ficar pendurado uma semana no telefone para conseguir agendar, para poder chegar lá e a médica nem olhar para ti. Pô, será que não tem outra maneira? Desde o início do mandato, a gente vem cobrando disso e não resolver essa questão. E aí o povo fica sofrendo. Vereador Danclar, fica sofrendo. Imagina tu ficar 2 horas tentando ligar no telefone para agendar, para teu pai pegar uma receita que é diabético, não enxerga mais, e quando a moça atende, não tem mais ficha. Tenta amanhã de novo, vamos ver se tu tem sorte. Aí, para me finalizar, presidente, o que que a gente fez ontem, vereador Juba? E quero aqui mandar um abraço ao Guilherme Ribas, secretário de saúde do município. A gente ligou para ele, explicou a situação. Ele prontamente ligou lá para o posto de saúde, a gente pegou a filha, fomos lá e resolveram tudo. Tudo resolvido. Viu como é fácil? Viu como é fácil? Delegado Getúlio, foi fácil. Como é que daí, quando o secretário ligou para já que entregaram a receita para a senhora, para o pai dela? Mandar um abraço para o secretário. Graças ao secretário a gente conseguiu. Porque se esse vereador não intervisse, falasse com o secretário... Estava esperando até agora o remédio para diabetes do senhor, que nem enxerga mais por causa da diabetes, de tão forte que é a diabetes. Mas a gente não precisa chegar nesse extremo, de ter que, o povo ter que chegar no vereador, a gente ter que chegar no secretário para conseguir uma simples receita para a pessoa conseguir remédio. Então, essa questão que a gente tem que resolver. Porque o povo tem direito, o povo tem direito. E se tem direito, a gente tem que facilitar e não dificultar a vida do nosso povo de Santa Maria. Ainda bem que essa senhora, a gente conseguiu resolver a situação do pai dela. Mas quantas pessoas estão nessa situação? Obrigado, senhor presidente. Próxima vereadora, a vereadora Ellen Cabral, pelo espaço regimental de 10 minutos pelo Partido dos Trabalhadores. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público que nos acompanha, telespectadores da TV Câmara. Eu quero aproveitar a data de hoje, que é o Dia Mundial do Autista. Na verdade, é o Dia Mundial contra o preconceito, a discriminação, a todas aquelas crianças, pessoas, adolescentes, jovens, homens, mulheres, que hoje são discriminados por terem um transtorno do espectro autista. Eu tenho hoje a Escola Coronel Pilar, é uma escola de excelência da educação especial. E eu tenho nas minhas turmas dos terceiros anos, em todas as turmas, alunos autistas e alunas. E eu quero aproveitar a data de hoje para dizer que nós precisamos, enquanto Poder Legislativo, contribuir e ajudar, e hoje é uma data para nós refletirmos sobre isto, para as famílias que ainda não conseguem levar seus filhos e suas filhas à escola porque não tem um monitor, porque não tem um estagiário.
Infelizmente, este governo está fechando 8 anos sem sequer ter criado uma política pública real. E eu quero aqui reconhecer o trabalho do vereador Ademar Pozobon pelas emendas impositivas, pelos projetos de lei apresentados, mas nós precisamos realmente de política pública real no Executivo Municipal de Santa Maria. Nós precisamos que as famílias, que as mães que ainda não conseguem ter os seus filhos na escola tenham essa possibilidade. Está vindo, nós, a Comissão de Educação chamou a secretária de Educação, ela não veio, mandou inclusive trabalhadoras, servidoras da SMED, que a gente reconhece o esforço dessas trabalhadoras, mas elas não têm o poder da caneta. Chamamos o coordenador de educação, porque esse é um problema do município e do estado também. Também não vieram. Aí parece que quinta-feira vão estar aqui na casa. Mas nós precisamos cobrar e nós precisamos de soluções urgentes. Ou nós vamos ter mais um ano letivo de dor para essas famílias e o pior para essas crianças, para esses adolescentes, para esses jovens, que não têm a oportunidade de estar na escola. Eu, como tenho alunos autistas, eu digo para vocês a diferença que faz aqueles alunos que estão dentro da escola. A escola transforma a vida dessas crianças para melhor, ajuda as famílias, mas aquelas que não vão até a escola, é um pecado. É uma falha gigante do Poder Executivo municipal e estadual de não dar esta oportunidade para estas crianças, para esses adolescentes. Nós temos situações na escola que nós, professoras e professores, nós viramos nos 30. Porque nós também não temos formação, mas a gente aprende na prática, aprende na empatia, aprende no conhecimento, na leitura, na formação e na vivência do dia a dia. Mas, muitas vezes, nós também temos situações que nós não conseguimos resolver dentro da escola sem a ajuda de um educador especial, de uma educadora especial que ainda está faltando hoje no município de Santa Maria. Então, fica aqui a minha solidariedade às famílias, fica aqui também o meu reconhecimento ao vereador Ademar Pozobon, ao seu filho, que eu tenho o maior carinho, que eu conheci na legislatura de 2009 a 2012, um menininho, uma criança sentada aqui nos bancos da Câmara. Mas nós precisamos lutar e esse Poder Legislativo tem que fazer o seu papel. Independente de quem estiver no Executivo, nós temos que lutar para contribuir e aproveitar essas datas para fazer essa reflexão. Nós temos que contribuir com essas famílias e com essas crianças, com esses adolescentes, com esses jovens. Quero aproveitar o tempo que me resta para ler uma nota que a Federação publicou na sexta-feira no Diário de Santa Maria, a Federação dos Hospitais e Estabelecimentos de Saúde do Rio Grande do Sul. Nós aprovamos uma frente parlamentar em defesa do IP Saúde aqui na Câmara. A situação é muito séria, é muito grave. Eu poderia dizer até que entre os servidores estaduais e servidoras chega a ser uma situação que não está dando descanso, inclusive para dormir, pela preocupação. Então, foi feita uma nota, e é importante, essa nota saiu no Diário de Santa Maria, a pedido da Federação, só para vocês entenderem um pouquinho a gravidade da situação. População gaúcha, estamos assistindo a uma propagação de inverdades e narrativas infundadas por parte do governo do Estado. Enquanto isso, os usuários do IP Saúde, aqueles que deveriam estar no centro dos interesses, ficam em segundo plano. Assim, a FEOSUL e a Federação RS, representando 13 hospitais que atendem mais de 60% da demanda do IP Saúde no Estado, vêm a público reestabelecer a verdade dos fatos.
Sempre cumprimos a lei, jamais fomos e não somos contrários às adequações propostas nos modelos de remuneração. No entanto, as mudanças impostas pelo IP Saúde comprometem a sustentabilidade econômica financeira das instituições que são referência em alta complexidade para milhares de segurados. São hospitais que fazem atendimentos de emergência adulta e pediátrica, tratamento do câncer, cirurgias cardíacas, neurocirurgias, transplantes, gestantes de alto risco, neonatologia, unidades de terapia intensiva, além de outros exames e procedimentos especializados. É o caso de instituições como a Santa Casa de Porto Alegre, o Hospital Ernesto Dornelles, o Hospital Astrogildo de Azevedo Santa Maria, o Hospital de Clínicas de Passo Fundo, o Hospital de Clínicas de Juí. Se as medidas forem mantidas para estes hospitais, haverá prejuízo de 7% a 41%, transformando na seguinte realidade. Aí tem um quadro aqui, e entre os hospitais, o Hospital de Caridade é o que mais prejuízo terá, que é um prejuízo de 68,4 milhões de reais se as regras não mudarem. Isso significa que os hospitais terão de pagar para atender os usuários do IP, além de financiar o sistema e serem impedidos os investimentos para aquisição de novos equipamentos e melhorias de infraestrutura. O impacto afetará não apenas os segurados, mas sobrecarregará ainda mais o SUS. As novas portarias que entrarão em vigor em 1º de abril foram elaboradas de forma unilateral e impostas aos hospitais, tratando vidas humanas como se fossem números em planilhas. Há anos estamos tentando construir as melhores alternativas com a direção do IP Saúde e com o governo do Estado, aprimorando o modelo remuneratório para garantir a sustentabilidade dos prestadores de serviço e, com isso, a própria melhoria sistêmica do atendimento aos usuários. Exigimos transparência e respeito ao conjunto dos hospitais que atendem milhões de segurados do IP Saúde todos os anos. Seguimos à disposição para o diálogo e para a construção conjunta, sempre buscando o melhor para a saúde e a dignidade da população. O nome da nota é IP Saúde, a verdade não dita. Então, na verdade, pelo governo do Estado, na data de ontem, nenhum segurado de Santa Maria seria mais atendido pelo Caridade. Porque o governo do Estado não recuou, não dialogou e continuou com a sua medida, que, como diz a nota, não pensa no humano e na saúde, pensa só numa planilha com números. E se não fosse a juíza, ontem à tarde, suspender por uma decisão judicial, na tarde de ontem, foi impedido, então, que essa tragédia acontecesse no Estado do Rio Grande do Sul, em 13 hospitais gigantes que atendem regiões, como o Hospital de Caridade aqui na região central, e garantiu, então, que continuasse como está. Só que é uma medida judicial, nós sabemos que provavelmente o governo vai recorrer, então nós, da Frente Parlamentar do IP, só estamos esperando o ato que será assinado pelo presidente para que a gente faça a instalação dessa frente e comece a nossa luta de mobilização na região central em defesa do IP Saúde, em especial em defesa do atendimento de todos os segurados e seguradas do Rio Grande do Sul e de Santa Maria, que possam ser atendidos, então, e continuarem sendo atendidos no Hospital de Caridade. Essa vai ser a nossa luta, vamos nos juntar a outras lutas de outras regiões, para que a gente possa garantir o IP público de qualidade e atendendo em todas as suas esferas, em especial na esfera hospitalar. Muito obrigada. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador, líder do governo, Givago Ribeiro. Solicito espaço de liderança do governo. Como líder do governo, concedido o espaço regimental de até 10 minutos. Obrigado, senhor presidente, vereador Manuel Badic. Mais uma vez, cumprimentar os colegas vereadores e as colegas vereadoras. Presidente, eu quero aqui
aproveitar então esse espaço enquanto líder do governo e mais uma vez agradecer o prefeito Jorge Possobon pela confiança em mesmo um vereador de primeiro mandato, já pela segunda vez estar nessa responsabilidade de líder do governo, tendo também passado pela presidência do Legislativo, o qual agradeço aos colegas vereadores, vereadoras, também pela confiança, e trazer uma notícia que, para mim, de forma muito particular, remete uma lembrança e um sonho de infância, vereador Tony, e algo que me motiva e me faz entender a razão pela qual estou hoje na política. Eu digo estou na política porque eu não pretendo fazer da política uma carreira, mas sim algo que possibilite a realização de alguns sonhos comuns à nossa sociedade, à nossa comunidade. E dessa maneira, vereador Juba, muito feliz pelo compromisso que o governador Eduardo Leite, do PSDB, assumiu com o município de Santa Maria e por ter honrado esse compromisso junto a um importante empreendimento na área do turismo, do esporte, do lazer, do desenvolvimento econômico, referente então ao Parque da Barragem. Algo que parecia tão distante, algo que parecia apenas mais um projeto, apenas mais um sonho, apenas mais uma utopia. Iniciamos o ano com o depósito de 5 milhões de reais para firmar este convênio entre o município de Santa Maria e o governo do estado, por meio da Secretaria Estadual de Turismo. E tivemos hoje a informação de que o processo licitatório já está, então, lançado por parte da Prefeitura no edital de número 6, o edital de número 6 de 2024, concorrência eletrônica, obra, contratação pelo regime de execução indireta, do tipo menor preço, empreitada por preço global, com fornecimento de material e mão de obra referente à construção do Parque da Barragem no município de Santa Maria. Previsto, então, para o dia 14 de maio, às 8h30, então, a abertura das propostas para conhecermos a empresa que vai, então, realizar esta importante obra. Quando eu falo nesse empreendimento, presidente, eu quero aqui trazer algumas características da região onde está inserido o bairro Campestre do Menino Deus. Uma região, vereador Tony, que por muito tempo parecia esquecida, abandonada, mas que, graças a um trabalho comunitário de lideranças, e isso não resume apenas ao meu trabalho, mas de outros líderes que estiveram também atuantes em nosso bairro, fizeram com que nós pudéssemos pertencer ao mapa de Santa Maria. De forma que fui eleito vereador, mantendo também sempre esta coerência em trabalhar, obviamente, nas pautas de toda a cidade, mas não deixando de atender também a nossa comunidade. Eu lembro, vereador Tobias, quando mobilizamos na Secretaria de Esportes primeiro projeto social vinculado à área dos esportes náuticos, e Vossa Excelência foi fundamental, nos encorajando, enquanto associação comunitária, a fazer o projeto, a insistir no projeto, a não desistir e a não dar ouvidos àqueles que não acreditavam naquilo. E pode ter certeza que esses 12 anos dedicados à inclusão social por meio do esporte, as questões que envolvem a defesa do meio ambiente junto à barragem de Neoeste, Santa Maria, também contribuíram para que nós estivéssemos aqui hoje dando essa notícia, para que nós estivéssemos aqui hoje agradecendo os investimentos junto ao tão sonhado Parque da Barragem. 12 milhões somam-se nesses investimentos, vereador Danclar, que vai mudar a realidade daquele povo, daquela comunidade e da cidade de Santa Maria, que vai contar com uma área de lazer,
uma área de esportes náuticos, uma área que vai também desenvolver economicamente, pensando em empreendimentos, pensando de que formas sustentáveis nós podemos, então, fazer com que empreendimentos possam ser lá destinados, alocados. Mas o principal, e uma pesquisa feita pela nossa Universidade Federal de Santa Maria, eu tomei um susto, vereador Coronel Vargas. A renda per capita daquela comunidade está hoje na faixa de R$ 650. Está entre os bairros mais pobres da cidade, se comparado, então, com a renda per capita dos demais bairros da cidade. Quando nós falamos de um empreendimento como esse, eu já estou vislumbrando, num futuro muito próximo, justamente o desenvolvimento econômico sustentável para aquela comunidade que hoje está entre as médias mais baixas em termos de renda per capita. Porque um investimento como esse, com certeza, atrai turistas, atrai investidores, e nós devemos pensar em projetos que realmente possam mudar as realidades das mais diversas periferias que nós temos na cidade. Quando eu falo num sonho de infância, foi justamente por perceber, ainda jovem, o quanto aquela região poderia se desenvolver e o quanto aquela região merece este acolhimento e esse investimento. Não somente isso, mas também outra obra que nós estamos acompanhando e agora com todas as correções técnicas que foram solicitadas, também tivemos a contemplação com o edital de número 2, que diz respeito, então, às obras de pavimentação, drenagem pluvial, sinalização e a pavimentação asfáltica da rua Garibaldi Schmidt, também no bairro Campestre do Menino Deus. Esta rua, vereador Juba, que trabalhou na Secretaria de Habitação, passou pelo processo de regularização fundiária, e eu agradeço aqui ao secretário Wagner, por ter sido um grande parceiro também, em ter feito as audiências e ter levado conhecimento àquela comunidade para que nós pudéssemos estar cadastrados e aptos a receber, então, esse investimento, onde mais de 200 famílias serão contempladas, tendo a pavimentação asfáltica e a drenagem pluvial e a sinalização, então, da rua Garibaldi Schmidt. O edital de número 2 de 2024, também, concorrência eletrônica, está previsto para o dia 2 de maio, às 8h30, lá no Centro Administrativo, o vereador Pablo Pacheco, conheceremos, então, a empresa que vai realizar, então, esta obra. Com isso, presidente, eu quero dizer que, para um primeiro mandato, uma primeira atividade legislativa, tendo tido tantas responsabilidades enquanto líder do governo, agora pelo segundo ano, também enquanto presidente desse parlamento, eu sinto que já valeu muito a pena todo esse trabalho, toda essa dedicação, porque aqui nós estamos falando de quase 15 milhões de investimentos numa região que antes sequer fazia parte do mapa da cidade e que hoje passa a ser reconhecida, considerada. E esses investimentos, com certeza, mudarão não somente a realidade daquela comunidade, mas também a realidade de Santa Maria, que passará a frequentar ainda mais a região ferroviária, a região do bairro Campestre, porque, com certeza, o bairro Itararé será direta e indiretamente contemplado com esses empreendimentos, por esses empreendimentos. Então, aqui eu quero, mais uma vez, manifestar a nossa felicidade e a nossa alegria em poder externar aqui esses projetos que estão muito próximos agora de serem concretizados. E mais uma vez agradecer ao prefeito Jorge Pozzobon pela confiança no nosso trabalho, em especial também ao governador Eduardo Leite por ter honrado o compromisso no projeto Parque da Barragem. São essas as informações referentes ao governo, vereador professor Maneco, presidente dessa casa. Agradeço também aos demais vereadores e desejo a todos um excelente trabalho. Pela ordem, vereador Tobias. Pela ordem, presidente. Solicito o espaço de liderança do MDB. Sem antes, o vereador Werner Rempel tinha vindo aqui
e tinha solicitado... Vou respeitar o microfone de aparte. Tá bem, então, respeitando o aparte... Presidente, não, por favor, você, vereador, o vereador Werner pode ocupar. Não, 10 minutos, de Vossa Excelência. Ele vai solicitar depois. Tá bem. Pela ordem, presidente. Pela ordem. Logo após o vereador Tobias, peço espaço de liderança do Republicanos e passo ao meu colega vereador delegado Getúlio. Então, vereador Werner Hempel, vereador Tobias Calil e delegado Getúlio. Pela ordem. Senhor presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores. Na verdade, eu tinha falado com Vossa Excelência na mesa, porque imaginava que ninguém mais solicitaria comunicação, mas deveria ter sido dada ao vereador Tobias, porque a gente tem que respeitar a tramitação normal da casa. E ali era um pedido extra-oficial, no microfone da parte ser oficial. Mas, senhor presidente, eu quero me referir aqui à presença, nesta casa, na tarde de hoje, dos servidores da Universidade Federal de Santa Maria e das suas colocações em relação ao seu movimento grevista. É realmente importante nós redestacarmos alguns dados que foram colocados aqui, que é o fato de que o orçamento da Universidade Federal de Santa Maria, desde 2016, não vem se modificando substancialmente. E que, da mesma forma, desde 2017, os servidores estão sem aumento. E que isso gerou perdas salariais em relação ao aumento do custo de vida de aproximadamente 50%. O que interessa num salário não é o valor nominal do salário. O que interessa num salário é o que o salário pode comprar. E hoje esse salário que se tem só pode comprar 50% do que se comprava em 2017. E isso é uma questão que não é importante apenas para Santa Maria, como eles colocaram aqui, porque, na verdade, esse aumento salarial que não foi dado aqui, não foi dado no país inteiro. E isso tira do poder de consumo dos brasileiros dinheiro significativo, que nós, em economia, chamamos de mercado interno, e isso não movimenta a economia, estagna a economia. Então, mesmo que seja essa greve esteja acontecendo, num momento em que está no poder uma chapa que eu apoiei e que eu defendo, ela é extremamente justa, porque ela é por uma causa justa. E que ela vai destacar, inclusive, para aqueles que quiserem ver, que o problema que o Brasil enfrenta hoje são os juros. São a impossibilidade de nós aumentarmos o orçamento para o restante, porque a metade do orçamento da União vai para os banqueiros, através dos juros e serviços da dívida pública. Na verdade, hoje, 46%. Mas eu queria destacar também aqui que eu tenho uma visão de universidade e que decorre de muitas leituras que eu fiz e não considero que as universidades federais devam ter e devam ser um fim em si mesmas. As universidades federais só são legítimas, no meu entender, se estiverem dentro de um projeto de nação. As universidades se destinam à nação. As universidades públicas federais se destinam a um projeto da nação brasileira, que, se não estiver acabado, precisa ser construído, consensualmente ou não, no Brasil. E é exatamente por isso que eu acredito que é legítimo que as pessoas ingressem nas universidades para ganhar seu ganha-pão. É legítimo isso. Todos os que buscarem o ensino superior para satisfazerem as suas necessidades posteriores enquanto cidadãos. Mas não é apenas essa. O Brasil precisa de um projeto. E eu, vereador Maneco, há muito tempo defendo que as pessoas que estão nas universidades públicas brasileiras precisariam
após a faculdade, devolver à nação brasileira o investimento que foi feito nelas. E é por isso que eu defendo uma coisa que eu denomino de serviço civil obrigatório. Ou seja, aí o Werner se forma como se formou na Universidade Federal de Santa Maria, depois da faculdade, se o governo desejar, o manda lá para o Mato Grosso do Sul, para o Acre, para devolver remuneradamente à nação o investimento que foi feito nele. E depois ele está livre para ganhar o dinheiro que ele quiser individualmente, se for o caso. Portanto, na medida que os nossos servidores vêm aqui e alertam que a Universidade Federal de Santa Maria tem a maior assistência estudantil da América Latina, essa é uma questão crucial, não apenas para os servidores que motivadamente vão trabalhar muito mais para a universidade, se tiverem a recuperação, não se trata de aumento dos seus salários, mas certamente a nossa Universidade Federal poderá fazer muito mais por aqueles estudantes, vereador Maneco, Vossa Excelência sabe muito bem do que eu estou falando, que se não houvesse assistência estudantil, não teriam como se sustentar em qualquer universidade. Né? Então, uma universidade pública, ela é absolutamente democrática na medida em que dá chance àqueles que não tiveram as condições que muitos outros tiveram de ascender socialmente e de colaborar com o seu país. Dessa forma, eu quero aqui declarar, voltando ao início, que mesmo sendo da base do governo federal, nesta casa, estou plenamente de acordo ao movimento grevista dos servidores no país inteiro e que esse movimento mostre a todos no país que nós precisamos mudar algumas questões na política e apostar no Brasil ao invés de apostar nos banqueiros internacionais. Muito obrigado. Vereador Tobias Calil, pelo MDB. E solicito que a plaquinha de Vossa Excelência seja alterada conforme conversamos anteriormente. O senhor ainda continua parlamentar do MDB. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereadora Roberta Leitão. Senhor presidente, dado ao adiantado da sessão, considerando que a gente tem uma extraordinária, eu peço que o senhor coloque em apreciação a minha saída do plenário. Justifico, porque pensei que a sessão seria mais curta, e como, não sei se é do conhecimento, mas enfim, externo aqui, que eu sou orientadora em cursos de noivos e tenho um casal que, se não receber o último ministério, não casa. Então, e eu marquei um horário com toda a família, com o casal, todo mundo, que era o momento que todos podiam. Pode então, eu peço a minha dispensa. Pode ser uma chance para o cara. Consulto, senhores vereadores, a sua retirada. Algum vereador contrário? Aprovada a vossa retirada da sessão plenária ordinária de hoje. Vereador Tobias. O cara perdeu uma chance, hein? Presidente, na verdade eu escutei, estava escutando atentamente o pronunciamento do vereador Givago. E talvez os senhores não... Eu não vou falar do que vocês estão pensando, eu vou falar um outro assunto. Talvez os senhores não tenham ainda se deparado com a grandeza do que foi anunciado aqui. Eu fui pegar o jornal, justamente para, nunca duvidando do vereador Givago, mas... Prefeitura Municipal de Santa Maria, aviso de licitação, concorrência eletrônica 06-2024, objetivo contratação pelo regime de execução indireta do tipo menor preço, empreitada por preço global, com fornecimento de material, mão de obra referente à construção do Parque da Barragem. Isso está no edital hoje em Santa Maria, nos jornais, ou no jornal, para saber se existe alguma empresa... que se habilite.
E esse parque da barragem, vereador Givago, assim como o Parque Palotino, ele, no governo Schirmer, foi muito discutido. Esse é um projeto, e aí não é um projeto do governo Schirmer, é um projeto da cidade. Tanto o Parque da Barragem quanto o Parque Palotino, eles estavam dentro de uma ideia para que Santa Maria tivesse espaços de lazer. E o Parque da Barragem, ele ainda bem que está sendo salvo, porque o Parque Palotino não foi salvo. E eu não quero acreditar, ali no Parque Palotino, que era uma área que os palotinos doaram para o município, para fazer um parque, para as pessoas caminharem, e agora eu vi fechando o parque ali. A informação que me deram é que, e eu tenho guardado isso, me fizeram uma denúncia que tinham devolvido o parque para fazer um condomínio fechado. Eu não quero acreditar nisso. Tanto é que eu passei ali e vi muro sendo fechado. Enfim, mas o que me traz aqui não é isso. O que me traz aqui é saber que o Parque Palotino teve andamento de projetos de governos anteriores. Isso é importante, vereador Givago. A barragem, isso. O Parque da Barragem, ele foi montado por um governo, foi aperfeiçoado por outro e não parou. É por isso que, às vezes, Santa Maria perde muito, porque eu não vou levar para frente o que o Coronel Vargas fez. Não, foi ele que vai levar os louros, eu não vou fazer. Aí eu não vou levar, o prefeito Tony deixou aqui um projeto pronto, eu vou dizer que não quero. Ainda bem que houve uma lucidez da atual gestão que resolveu encampar o Parque da Barragem. E Vossa Excelência tem muito a ver com isso. Quero lhe cumprimentar. Isso é outra coisa que as pessoas não entendem, que é a vaidade política. O que é do homem. E Vossa Excelência tem participação, vereador Givago, nesse projeto. E eu, escutando atentamente aqui, eu chamo a atenção de Vossa Excelências, assim como o bairro Itararé, vereadora Luci, precisa algumas modificações no plano diretor para que ali haja um interesse público e também econômico e também de empreendedor, nós temos que fazer algumas modificações no bairro Itararé. Assim, vereador Givago, como nós teremos que fazer algumas modificações no Campestre para que não emperre logo ali essa questão do Parque da Barragem. De nada vai adiantar construir um belo parque, lindo, como qualquer lugar do mundo se constrói na volta de uma barragem, de um rio, de um lago. Santa Maria está tendo esta oportunidade no meio de morros que o mundo todo explora e cuida. Aqui parece que não dá. Mas nós vamos ter problemas, e aí eu falo aqui como presidente da comissão especial do plano diretor, se nós não nos atermos o que vai ser preciso para fazer a implantação do Parque da Barragem, para que não fique algo isolado, sem que alguém vá fazer algum investimento econômico, sim, para explorar, sim, para desenvolver aquela região, vereador Givago. Nós precisamos ter cuidado com isso. De nada adianta gastar quase 13 milhões de reais, ou melhor, investir quase 13 milhões de reais, se tu não preparar aquela região. Essa região, vereador Givago, ela precisa ser preparada com o seu plano diretor. Por que que eu digo isso? Porque, recentemente, um hotel veio aqui para Santa Maria e teve que... Obrigado, vereador Antônio. Desculpa. Recentemente veio uma rede de hotel aqui para Santa Maria e escolheu uma determinada área. Aqui na Giacomo João Luiz Possobon.
E protocolou, vereador Tony, junto à prefeitura, eu vou buscar essas informações, protocolou a construção de mais de 200 leitos para dormir, quartos, uma rede nacional de hotéis. E chegando na prefeitura, ele fez um estudo da área, que é uma área onde no conceito do hotel seria a melhor estratégia para construir o hotel, ele se deparou com um problema no plano diretor. Ou seja, lá naquela região onde ele queria construir o hotel, ele acabou desistindo da construção, investindo num outro município, porque não tinha permissão de altura aonde ele queria construir. Pasmem os senhores, não era só altura, era índice construtivo também. Eu estou falando isso como forma crítica de criticar? Não. Eu estou falando isso porque quando às vezes você fala aqui nessa tribuna que nós precisamos preparar a cidade com um plano diretor competitivo, é realmente isso, vereador Givago. Senão os investimentos, os investidores, eles vão embora, vereador Tony, para outros municípios e acabam não investindo aqui, não gerando emprego aqui, não gastando aqui, não contratando aqui, não pagando aqui, não comprando aqui, porque aqui não dá, não cria um ambiente, vereador Vargas, para que esses investimentos possam ficar em Santa Maria. Não vai ser diferente se nós não nos atermos a esse belo projeto, vereador Ademar, da barragem, se nós não prepararmos aquela região. Aquela região do Campestre é uma região linda, merece cuidados, merece cuidado ambiental. Eu costumo dizer que quem mais preserva o meio ambiente é quem explora o meio ambiente, porque ele precisa manter o meio ambiente com vida, ele precisa fazer com que as pessoas façam trilhas no meio do mato, ele precisa preservar árvores, água, nascentes, tudo aquilo que hoje as pessoas querem chegar perto. Então é o empreendedor que acaba salvando o meio ambiente. Vocês nunca se deram conta o porquê que em Gramado se faz isso? Por que Canela? Por que Camboriú? Como é que aqui constrói um teleférico? Como é que aqui constrói uma estrada? Como é que aqui se constrói casas, condomínios? E aqui em Santa Maria não. Porque aqui a nossa cultura, ela é muito ruim. Aqui nós temos uma cultura de que aqui não dá, aqui não pode, aqui vai isso, aqui vai aquilo, e acaba atrapalhando o crescimento e o desenvolvimento de Santa Maria. E eu quero aqui, vereador Givago, já dizer para Vossa Excelência que na comissão especial do plano diretor, que é composta por mim, pelo vereador Juliano, não? Alexandre Givago, desculpa. A Vossa Excelência me fez uma pergunta ontem sobre o plano diretor, por isso que eu me confundi. Nós temos que tratar este assunto e vermos o que vai ser preciso e se vai ser preciso algumas modificações para deixar aquele local com um ambiente apropriado para que possíveis investidores vão e vá construir ou vá explorar aquela região. Então, Vossa Excelência trouxe um assunto aqui, se não o mais importante, um dos mais importantes para Santa Maria e para aquela região. Vossa Excelência tem o meu total respeito, admiração e pode ter certeza que nós vamos ter que trabalhar na comissão, da comissão especial do plano diretor para viabilizar aquela área. Obrigado. Próximo vereador, pelo republicano, por solicitação do seu líder, vereador Getúlio Jorge de Vargas, pelo espaço regimental de 10 minutos. Boa noite, senhor presidente, demais integrantes da mesa, vereadoras, vereadores, público que se encontra na galeria e que nos acompanha nas redes sociais, na TV Câmara. Eu passo por aqui, primeiro, para fazer um agradecimento. Eu quero agradecer de público a executiva do Partido Liberal, do PL, que há mais ou menos 10 dias atrás me convidou para fazer parte das suas fileiras. Da mesma forma, quero agradecer a executiva do PP, que teve igual comportamento e de forma muito respeitosa
me convidou para fazer parte do Partido Progressista. E agradecer ao meu amigo, presidente do Republicanos, que me deu toda a liberdade de eu fazer a escolha que fosse melhor para a minha caminhada política partidária aqui em Santa Maria. Foi uma semana e pouco de muito pensar bastante. Eu me identifico com pensamentos tanto do Partido Liberal quanto do Progressista, de outros partidos. Todo mundo sabe, eu sou ideologicamente de centro-direita. Consultei inúmeros amigos e muitos dos meus eleitores são apartidários, não têm filiação política. Consultei principalmente os meus familiares, que, enfim, são aqueles, Coronel Vargas, que são diretamente atingidos por qualquer atitude, qualquer decisão que a gente tomar, o que é uma decisão muito importante, e os reflexos não são imediatos. Os reflexos são nas nossas caminhadas futuras. Então, registrar aqui que, após ouvir as pessoas envolvidas, enfim, no meu dia a dia, voltar a verificar o projeto do Republicanos, a construção que o vereador Alexandre vem fazendo dentro do partido, a organização do partido, colocar tudo isso na balança, analisar minhas possibilidades políticas num partido, num outro partido, porque estamos à porta de uma eleição e a gente tem que sim pensar, tem que ser pragmático. Eu decidi, com muito orgulho, com muita tranquilidade, permanecer. E ontem à noite comuniquei ao vereador Alexandre, no encontro que teve do Partido Republicanos, comuniquei a minha decisão de permanecer no Republicanos. Comuniquei também um amigo meu, que todo mundo sabe a minha ligação de muitos anos com o deputado Sanderson. Deputado Sanderson é um deputado que tem me ajudado muito com as questões das emendas. Muitas emendas que chegaram até Santa Maria, que eu fui o instrumento, o deputado Sanderson que destinou. Também por questão, o vereador Valdir, de respeito, questão de lealdade e questão de gratidão. Hoje de manhã comuniquei a ele e ratifiquei a minha gratidão, o meu agradecimento. Mas que nesse momento eu pensava que o melhor para mim e o melhor para a minha caminhada política partidária seria, sim, permanecer no Partido Republicanos. Aonde, a partir de agora, passado esse ciclo, vamos trabalhar. É um partido, sim, com menos recursos financeiros, né, Vedra Rocha? Menos recursos financeiros. Na verdade, eu não tenho promessa nenhuma do Republicanos de recurso financeiro nenhum, a não ser o material de campanha que já foi no outro pleito, já foi nos fornecido. Mas mesmo assim, eu acredito muito no projeto, e por acreditar no projeto, estamos juntos, vereador Alexandre. Então, eu quero, dar uma satisfação para a imprensa, para as pessoas que têm me procurado e têm me perguntado, e dizer que sim, que estamos aqui para seguir na caminhada e para fazer aquilo que pensamos certo por nossa comunidade, por Santa Maria. Então, agradeço a atenção dos senhores, a atenção das senhoras, e continuo sempre disponível nas fileiras, sim, do partido que me trouxe para a política, que foi o Partido Republicanos. Muito obrigado e uma boa noite a todos. Vereador delegado Getúlio, consulto ainda
Temos ainda a vereadora Roberta Leitão, PL, vereadora Luci, PDT, e este vereador. Então, encerramos. Progressista também não, vereador. Vossa Excelência quer usar? Não. Perdão. Então, tá. Não, ainda tem o João Ricardo Vargas aqui como vice. Então, dessa forma, encerramos essa sessão plenária ordinária e convocamos os senhores vereadores para, daqui 5 minutos, iniciarmos uma sessão extraordinária, com pauta definida, que são com os projetos que nós acordamos anteriormente. Consulto o vereador Danclar. Vereador Danclar, Vossa Excelência quer incluir na extraordinária o seu projeto que denomina de praça? Fica para a próxima. Tá bem. Então, pauta com os 4 projetos que incluímos na ordem do dia. Está encerrada a sessão e aguardamos 5 minutos para uma sessão plenária extraordinária. Vereador Tony Oliveira, o nosso segundo secretário, vereador Givago Ribeiro. Atenção, senhores vereadores, senhoras vereadoras, quem está nas nossas galerias, solicito que os vereadores tomem seus devidos lugares. Pois não, senhor secretário, verificação de quórum. Verificação de quórum para a sessão extraordinária. Chegou o nosso secretário. Pois não, senhor presidente, verificação de quórum. Atenção, senhores vereadores, verificação de quórum, sessão extraordinária. Vereadora Adelar Vargas dos Santos, Bolinha em plenário. Vereador Adilmar Pozobon em plenário. Vereador Alexandre Vargas em plenário. Vereadora Anitta Costa Beber em plenário. Vereador Danclar Rossato, professor Danclar, em plenário. Vereador Getúlio de Vargas, delegado Getúlio, em plenário. Vereador Givago Ribeiro, em plenário. Vereadora Ellen Cabral, em plenário. Vereador João Ricardo Vargas, Coronel Vargas, em plenário. Vereador Juliano Soares, o Juba, em plenário. Vereadora Luci Duarte, professora Tia da Moto, em plenário. Vereador Manuel Bajic, professor Maneco, em plenário. Vereadora Marina Calegaro, em plenário. Vereador Pablo Pacheco, em plenário. Vereador Paulo Ricardo Siqueira Pedroso, em plenário. Vereadora Roberta Leitão, dispensada pelo plenário. Vereador Rudes Rodrigues, em plenário. Vereador Tony Oliveira, em plenário. Vereador Tobias Calil. Vereador Valdir Oliveira, em plenário, e vereador Werner Hempel, em plenário. A quórum regimental, senhor presidente. Com quórum regimental, somente a vereadora Roberta, que solicitou retirar do plenário. Todos os vereadores estão presentes, secretário? Sim, está bem. Vereador Tobias Calil, solicitamos vossa presença em plenário. Vereador, secretário. Vamos lá então, senhor presidente, essa sessão extraordinária. Vamos então ao primeiro projeto de lei a ser votado. Projeto de lei 9771/2024, concede a revisão geral anual aos servidores inativos, pensionistas, empregados públicos, bem como as funções gratificadas, cargos em comissão e agentes públicos do Poder Legislativo Municipal, nos termos do inciso
10 do artigo 37 da Constituição Federal. Em discussão, como nenhum dos senhores vereadores vai discutir, eu vou colocar em votação, mas solicito que seja a votação nominal, porque eu vou votar os quatro projetos. Lembrando que esse é o IPCA de 4,62%, que é para todos os servidores. É simplesmente revisão geral anual, não é aumento nenhum. Fique bem claro, principalmente alguns que gostam de distorcer as informações. Aqui. Vamos lá, então, a votação nominal, senhor presidente. Vereador Adelar Vargas dos Santos, Bolinha. Favorável, senhor presidente. Vereador Edmar Pozobon. É nominal. Favorável. Vereador Alexandre Vargas. Totalmente favorável. Vereadora Anitta Costa Beber. Favorável. Vereador Danclar Rossato. Favorável. Vereador Getúlio de Vargas. Favorável. Vereador Givago Ribeiro. Voto sim, favorável. Vereadora Ellen Cabral. Favorável. Vereador João Ricardo Vargas, Coronel Vargas. Favorável. Vereador Juliano Soares Ojuba. Favorável. Professora Lucy Duarte, tia da moto. Favorável. Vereador Manuel Bate, professor Maneco. Favorável, esclarecendo que nós estamos votando o índice de 4,62, que houve uma emenda da mesa diretora. Vereadora Marina Calegaro. Favorável. Vereador Pablo Pacheco. Favorável. Vereador Paulo Ricardo Siqueira Pedroso. Para os servidores dessa casa ainda é pouco favorável. Vereador Rudes Rodrigues. Vereador Rudes Rodrigues. Favorável. Vereador Tony Oliveira, favorável. Vereador Tobias Calil. Favorável. Vereador Valdir Oliveira. Por defender que quem trabalha merece receber salário digno, favorável. Vereador Werner Hempel. De acordo. Não entendi o seu voto, vereador. De acordo, votou favorável. Obrigado. Somente a vereadora Roberta Leitão que está autorizado o seu afastamento, então 20 votos favorável, pode dar o resultado aí para nós. Mas pelo painel aqui, 20 votos favoráveis, nenhum voto contrário. Aprovado. E, ao mesmo tempo, consulto os senhores vereadores a dispensa da leitura e votação da redação final do referido projeto. Os vereadores que acordam permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem de alguma forma. Aprovado. Segundo projeto, atenção, senhores vereadores. Segundo projeto de lei ordinária número 9773/2024, estabelece o valor do auxílio alimentação dos servidores da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria e da outras providências.
Lembrando também, senhores vereadores, que votaremos com a emenda proposta pela mesa, sendo que o valor é de R$ 1.200 e não inclui os vereadores. Os vereadores não têm alimentação. Então, que fique bem claro e a imprensa não é divulgue. Tá bem? Vamos votar pelos nossos servidores. Por gentileza, silêncio. Solicito que eu gostaria de votar, solicito votação nominal. Vereadora Adelar Vargas dos Santos, o Bolinha. Favorável, senhor presidente. Vereadora Dimar Pozobon. Favorável. Vereador Alexandre Vargas. Favorável. Vereadora Anitta Costa Beber. Favorável. Vereador Danclara Rossato. Favorável. Vereador Getúlio de Vargas. Favorável. Vereador Givago Ribeiro. Sim. Vereadora Ellen Cabral. Favorável. Vereador João Ricardo Vargas. Favorável. Vereador Juliano Soares. Favorável. Professora Lucy Duarte. Favorável. Vereador Manuel Batic. Favorável. Vereadora Marina Calegaro. Favorável. Vereador Pablo Pacheco. Favorável. Vereador Paulo Ricardo. Favorável. Vereador Rudes Rodrigues. Vereador Rudes Rodrigues. Favorável. Vereador Tony Oliveira, favorável. Vereador Tobias Calil. Favorável. Vereador Valdir Oliveira. Voto sim. Vereador Werner Hempel. Sim, para ficar bem entendido. Também todos votaram, senhor presidente. Pode dar o placar 20 a 0. Então, também aprovado o auxílio alimentação no valor de R$ 1.200, o qual eu peço a dispensa da leitura e votação da redação final do referido projeto. Os vereadores que acordam permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem de alguma forma. Aprovado. Próximo, eu estou indo pela ordem. 97.74. Próximo projeto, senhor presidente, projeto de lei 9774/2024. Cria a gratificação pelo exercício de apoio técnico às atividades relacionadas às emendas parlamentar individuais no âmbito da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria e da outras providências. Bem, para esclarecer aos senhores vereadores, embora todos estão esclarecidos, essa gratificação corresponde a todo aquele trabalho que faz o ano inteiro com as emendas impositivas e que nós tínhamos até o dia 6 para aprovar nesta casa, porque posteriormente não podemos aprovar despesa, como também no Executivo Municipal. Então, também solicito nominal para poder votar. Primeiro vereador a votar, vereadora Adelar Vargas dos Santos. Favorável, senhor presidente. Vereadora Dimar Pozobon. Favorável. Vereador Alexandre Vargas. Favorável. Vereadora Anitta Costa Beber. Favorável. Vereador Danclar Rossato. Favorável. Vereador Getúlio de Vargas. Favorável. Vereador Givago Ribeiro. Sim. Vereadora Ellen Cabral. Favorável. Vereador João Ricardo Vargas. Favorável.
Vereador Juliano Soares. Favorável. Professora Lucy Duarte. Favorável. Vereador Manuel Batic. Favorável. Vereadora Marina Calegaro. Favorável. Vereador Pablo Pacheco. Favorável. Vereador Paulo Ricardo. Favorável. Vereador Rudes Rodrigues. Favorável. Vereador Tony Oliveira, favorável. Vereador Tobias Calil. Sim. Vereador Valdir Oliveira. Voto sim. Vereador Werner Hempel. Sim. Todos votaram, senhor presidente. Solicitamos o resultado. Com 20 votos favoráveis, nenhum voto contrário, também aprovada a gratificação, a qual solicito e consulto, senhores vereadores, a dispensa da leitura e votação da redação final do projeto de lei 9774. Os vereadores que acordam permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem. Aprovado. Próximo e último projeto na discussão da sessão extraordinária. Projeto de lei número 9777/2024 dispõe sobre o reajuste da remuneração dos servidores do Poder Legislativo Municipal, ativos, inativos e pensionistas. Também fica bem claro que esse é somente para servidores, não para vereadores. 5.5. Coloco também, solicito votação nominal. Primeiro vereador a votar, vereador Adelar Vargas dos Santos. Favorável. Vereador Admar Pozobon. Favorável. Vereador Alexandre Vargas. Favorável. Vereadora Anitta Costa Beber. Favorável. Vereador Danclar Rossato. Favorável. Vereador Getúlio de Vargas. Favorável. Vereador Givago Ribeiro. Sim. Vereadora Ellen Cabral. Favorável. Vereador João Ricardo Vargas. Favorável. Vereador Juliano Soares. Favorável. Professora Lucy Duarte. Favorável. Vereador Manuel Batic. Favorável. Vereadora Marina Calegaro. Favorável. Vereador Pablo Pacheco. Favorável. Vereador Paulo Ricardo. Favorável. Vereador Rudes Rodrigues. Favorável. Vereador Tony Oliveira, favorável. Vereador Tobias Calil. Sim. Vereador Valdir Oliveira. Sim. Vereador Werner Hempel. Sim. Todos votaram, senhor presidente. Solicitamos que nos dê o resultado. 20 votos favoráveis, nenhum voto contrário. Aprovado o reajuste de remuneração dos servidores em 5,5%. Também, da mesma forma, consulta o plenário para dispensa da leitura e votação da redação final do referido projeto. Os vereadores que acordam permaneçam como estão, caso contrário, se manifestem de alguma forma. Aprovado. Antes de encerrar, agradecer aos senhores vereadores que fizeram a sua votação, fizemos a discussão e mostramos a importância que tem e o comprometimento desse parlamento. Estou saindo em viagem, mas não poderia cumprir como presidente desta casa esse momento tão importante. E tanto quanto os outros desafios que chegaram a esta casa, eu enfrentarei de frente. Não tenho medo do que a imprensa vai dizer ou aqueles que gostariam de estar no nosso lugar nas mídias sociais. Se tiver que bater em alguém, bata neste vereador. Não me preocupo com isso. Ninguém bate em quem está morto. E
Teve pessoas aqui na casa, inclusive fazendo fotos hoje à tarde, que são pessoas que gostariam de estar aqui. A sociedade, a cada 4 anos, avalia os vereadores. Então, não tenho medo, vereadores, de tomar atitudes, posições, porque esse é o nosso papel. E nós precisamos, sim, mostrar que nós somos fortes, somos unidos e que merecemos ser respeitados pela sociedade santamariense, porque foi ela que nos colocou aqui. É um desabafo, uma boa noite a todos e agradecer à imprensa e àqueles que nos acompanharam. Até quinta-feira com o nosso vice-presidente, porque estou saindo nesse momento em viagem, mas com a consciência tranquila que fizemos o nosso papel como presidente desse parlamento. Jamais vou me ausentar ou fugir de qualquer desafio. Uma boa noite a todos.